de medidas de socorro. Um forte abraço para você ligado aqui no Portal A8, ao vivo, direto da Arena Batistão. Daqui a pouquinho tem o clássico Sergipe e Confiança, Confiança e Sergipe, que você acompanha as imagens no Portal A8 e o som na CBN Aracaju. Hoje tivemos aí a primeira partida desse reinício de Campeonato Sergipano, jogo válido aí pela segunda rodada do quadrangular final. O time do Frei Paulistano derrotou o time do Itabaiana pelo placar de 2-1. Com esse resultado, o time de Frei Paulo assumiu aí a liderança momentaneamente do quadrangular final do Campeonato Sergipano nessa temporada de 2020. Jogo cercado de muita expectativa, o Confiança vivendo aí um grande momento, tá na semifinal da Copa do Nordeste e reestreando aí no Campeonato Sergipano contra um clube, né, contra a equipe do Clube Esportivo Sergipe, time vermelhinho, que é uma incógnita nesse campeonato, porque durante esse período, né, logicamente que sem treinar, sem fazer nenhuma partida amistosa, ou seja, né, um momento extremamente inusitado do futebol sergipano, mas de qualquer maneira é clássico e você acompanha as emoções aqui no Portal A8 da sua TV Atalaia. Enquanto a bola não rola, você fica conosco aqui no Portal A8 e lembrando que às 8 horas, simultaneamente, Portal A8 e também a CBN Aracaju trazendo aí todas as informações do clássico envolvendo o Sergipe e o time do Confiança. É clássico nesse reinício de campeonato sergipano e, logicamente, você acompanhando conosco. Meu caro Carlos Eloy, sua expectativa para essa partida envolvendo o Sergipe e Confiança. Boa noite, Eloy. Boa noite, Rúzio Santana. Boa noite, os amigos, né, da TV Atalaia, no canal no YouTube. Boa noite, toda a equipe da CBN Aracaju. Daqui a pouco estaremos sintonizados também no 90.5 e já fazendo o esquenta aqui, 10 minutos antes aqui no YouTube. Tem mais de 230 pessoas sintonizadas e acompanhando aqui a gente. Sobre o jogo, Rusve e amigos, né, um jogo importante. O Confiança que vem de uma classificação histórica e o Sergipe, que é uma grande interrogação. Tem um bom time no papel, agora teve a dificuldade, Rusve, relacionada à questão dos treinos. Então a gente espera que seja um grande jogo. E clássico, tanto a camisa do Sergipe quanto a do Confiança são pesadas. Então clássico não tem favorito. Muito bem, a gente lembra que a nossa transmissão é também interativa, né? Você que é torcedor do Sergipe, torcedor da equipe do Confiança, pode interagir conosco, mandando o seu recado, seu alô, através do YouTube. Hoje essa partida será mostrada ao vivo no YouTube do Portal A8 da TV Atalaia, com o som da CBN Aracaju. Então você já pode participar conosco, que durante a transmissão a gente vai falar no nome da galera. Eu vou com a repórter Emanuela Miranda, né? Que traz as primeiras informações do time do Confiança, também do Clube Esportivo Sergipe. Manuela, boa noite. Boa noite, Rúzio Santana. Boa noite a todos os nossos ouvintes da CBN Aracaju 90,5 que estão aí no portal A8, né? Começou a nossa transmissão aqui embaixo desse grande clássico, segunda rodada do Sergipão 2020. E olha, Rúzio, os dois times já estão escalados.
Muito bem, portanto aí a repórter Manuela Miranda trazendo aí as suas primeiras informações, time do Sergipe já naquela fase ali do aquecimento, você já visualiza aqui, né, na tela do portal da TV Atalaia, portal 90, né, o portal A8 da TV Atalaia, e daqui a pouquinho, logicamente, que o time do Confiança, né, adentrando também para fazer aí o seu tradicional, né, aquecimento. Às 8h15 a bola rola e todas as emoções você acompanhando aqui na CBN Aracaju e também no portal A8, eu repito, né, em reinício de campeonato sergipano, com a vitória de hoje, o time do Frei Paulistano assumiu momentaneamente a liderança do campeonato. Uma vitória importante do time da cidade de Frei Paulo, Eloy. Pois é, Russo, o Frei Paulistano hoje no clássico do Agreste venceu o seu arquirrival hoje, o Itabaiana, por 2-1. É um grande jogo, o Itabaiana jogou bem, o Frei Paulistano também jogou bem, e no finalzinho o Itabaiana foi sacramentado com gol. É, numa falha, né, um lance que se machucou o meio campista Rodrigo, e o Frei Paulistano fez 2-1, indo para 4 pontos no Campeonato Sergipano. O Frei Paulistano hoje tem 4, o Confiança 3, o Sergipe tem 1, e o Itabaiana continua, Russo e amigos, com 0 pontos. Muito bem, se o Sergipe vencer, vai dividir a liderança com a equipe do Frei Paulistano. Caso o vencedor seja a equipe de Confiança, o Confiança aí assume de forma isolada a liderança com 2 rodadas desse quadrangular final do Campeonato Sergipano. Lembrando que às 8h15 a bola rola, você acompanhando todas as emoções aqui na CBN Aracaju com imagens, né, do Portal A8. Vá lá no Portal A8, avisa aí, né, seu amigo, né, mande o link aí para o seu amigo para você acompanhar esse reinício de campeonato sergipano, você acompanhando todas as emoções. O time do Sergipe continua ali no aquecimento, né? São 19h55, daqui a pouquinho a bola rola, mais precisamente daqui a 20 minutos, e logicamente você acompanhando aqui conosco. É, o time do Sergipe já está definido, Eloy, a gente vai trazer aqui a escalação da equipe do Sergipe até para você comentar. O time vai para campo com o Marcão número 1, o Paulo Fernando 2, Dedé 3, Ítaro 4 e Maico, camisa número 6, Everton 5, Kleber 7, Brendo número 8 e Tinho, camisa número 10, né? Pedro Felipe 9 e o Wilson, camisa número 11, a formação do time rubro para o clássico contra a equipe do Confiança. Expectativa desse time do técnico Paulo Foiano, Eloy. Pois é, Russo, a expectativa, né, como nós falamos, é uma interrogação. Por que interrogação? O Sergipe se apresentou e logo em seguida a questão do decreto governamental foi derrubado e os times ficaram proibidos de treinar. Então, o treinamento do Sergipe foi baseado, Russo e amigos, no treinamento individual de cada jogador. Então, você tem o Sergipe mais vontade e mais tradição do que a parte técnica nesse momento. Mas, como eu falei, é um grande clássico, né? O Sergipe vem motivado com o seu retorno. Tinha um time que, na minha opinião, o treinador Paulo Foiano tinha feito até o primeiro turno, vamos imaginar, a primeira fase da competição, um trabalho muito bom, e agora volta com o time com jogadores interessantes, jogadores inteligentes. Esse jogador Kleber, camisa 7, jogador rápido, né? E o time, camisa 10, é aquele famoso meio atacante, né? Clássico, que chega na frente. Então o Sergipe tem um time organizado pelo Paulo Foiano, e o Confiança vem com um time, vamos imaginar, um time B, que é um time que no futebol sergipano pode ser, os jogadores podem ser titular em qualquer dos times. Então, sem dúvida, Roosevelt, será um grande jogo hoje, e agradecer quase 500 pessoas no YouTube da TV Atalaia. Agradeço a vocês pela atenção e vamos daqui a pouquinho junto na CBN Aracaju 90.5. Muito bem, a gente abraça aí, lembrando que nossa transmissão é também interativa, a galera já está opinando aqui, mandando o seu recado, né? Um abraço aí para Josinei Davidson Bezerra Gomes, né? Assistir esse grande clássico sergipano em João Pessoa, na Paraíba. Um abraço aí, parabéns aí TV Atalaia, né? Do decorrido da transmissão, logicamente que a gente vai poder acompanhar toda a galera. O João Cruz, estou aqui em Campinas, em São Paulo, acompanhando essa partida. A gente tem aí um reinício, né, do futebol sergipano, alguns campeonatos regionais já retornaram nesse último final de semana, e aqui nesta segunda-feira, rodada dupla, o reinício do campeonato sergipano, logicamente cercado de muita expectativa. São 5 jogos, né, onde já a gente vai conhecer, portanto, aí o campeão da temporada 2018. Time de Confiança está definido também, com Rafael no gol, Marcelinho 2, Luan 3, Vinícius
isso, Cima com camisa número 4 e Dudu 6, Madison 5, Danilo Pires, camisa número 8, Renan 10, Éferto 7, Mikael 9 e Iago, camisa número 11. Esse é o time do técnico Matheus Costa, um time considerado B, mas uma equipe forte, porque todos esses jogadores aí têm tido a oportunidade de entrar, né, no decorrer das partidas, tanto na Copa do Nordeste como também no Campeonato Sergipano, antes da paralisação, ou seja, uma equipe também forte para enfrentar o Clube Esportivo Sergipe. Pois é, Russo. Como nós falamos já, o Confiança tem um time interessante. Interessante porque são jogadores que quase as partidas, né, que o Confiança tem feito recentemente, as duas, tem entrado, né? Você tem o Danilo Pires, né? O próprio Iago já está no terceiro jogo seguido. E com um esquema tático até um pouco diferente do que o Confiança jogou contra o Santa Cruz e contra o Sport. O Confiança terá, em vez de... O Confiança jogou essas duas partidas sem um homem de frente. O Moritz, que chegou, né, com um grande reforço para a Série B, era esse falso camisa 9. E hoje nós temos dois camisas 9, né, jogando, no caso o Mikael, artilheiro, né, desse ano, e o Renan Gorner, camisa 10. Então você tem o Confiança hoje, um ataque muito forte, com o Danilo Pires e o Ítalo, né, chegando na frente para abastecer esses dois jogadores. Então, Sergipe é um time que a gente não viu treinar aqui da imprensa. A gente acompanhou pouco devido à dificuldade relacionada aos treinos, mas eu não tenho dúvida, Rússia, que será um grande jogo, porque a história mostra que os jogos entre Sergipe e Confiança não tem favorito, embora o Confiança esteja no melhor momento, até pela classificação na Copa do Nordeste e o retorno que o Sergipe está vindo da dificuldade de treinar. Muito bem, a gente lembra que teremos a terceira rodada nesse meio de semana, né, do quadrangular final, apenas com alteração. Hoje a Federação Sergipana de Futebol informou que a partida envolvendo aí Confiança e Frei Paulistano e Confiança, essa partida aí sai, portanto, aí da quinta-feira. O Confiança joga na quarta, né, pela Copa do Nordeste. Aliás, uma partida, né, sensacional, Confiança e a equipe do Bahia, uma partida histórica para o time Dragão, vale vaga na final da Copa do Nordeste, e por esse motivo a Federação baixou aí, né, uma portaria informando, portanto, que a partida do Confiança contra o Frei Paulistano não acontece nesta quinta-feira, em virtude aí do jogo, né, da Copa do Nordeste. Ô Russo, mais do que justo, né, o Confiança vai fazer, fará, né, o jogo, pode ser até o jogo da história, quem sabe consegue a nossa torcida da CBN Aracaju e da TV Atalaia, que o Confiança bata o Bahia. Imagina o Confiança, primeiro clube sergipano numa final da Copa Nordeste. Então, tudo é possível. Confiança tem um time experiente, jogadores rodados no Brasil inteiro, e tem mostrado dentro do campo uma qualidade e uma frieza que há muito tempo a gente não vê em times de futebol sergipano quando joga com times de outros estados. Então, a gente espera que seja um grande jogo. Deixa eu aproveitar aqui, viu, Russo? Mandar um abraço aqui para os amigos no YouTube da TV Atalaia, o Cristiano Menezes, o Rafael Rodrigues, né, o Igor Souza, né, o Rodrigo, né, R Rodrigo, né, Paulo Ramires, a Kete, a Alessandra. Então, a vocês aí, obrigado pela audiência, e que possa aí divulgar seus amigos, e vamos interagir junto nessa campanha, nesse jogo tão importante, Sergipe Confiança, pelo Sergipe Pandora. Muito bem, a gente lembra que o time do Sergipe, né, luta aí por um calendário, né, na temporada do ano que vem, né. O Sergipe busca aí a participação na Série D do campeonato do ano que vem, e também uma vaga aí, né, na Copa do Nordeste. Tem um detalhe aí, a equipe do Confiança, pelo ranking, ele está no mínimo aí com uma vaga aí na fase de grupos, né, na fase pré-classificatória da Copa do Nordeste do ano que vem. Sergipe, ele vai ter que ganhar o campeonato para ser o outro representante. Caso o Sergipe não seja o campeão, a outra vaga seria da Associação Olímpica. Ele está ganhando pelo ranking, porque tem um ranking melhor do que o Clube Esportivo Sergipe. Então, esse campeonato vale muito, esse quadrangular final vale muito para o Sergipe, que, repita, ele briga e luta por um calendário, né, na temporada do ano que vem. Então, para que esse calendário venha, o Sergipe terá que ser campeão da temporada 2020, né, uma vez que o time vermelhinho, né, tenta aí, portanto, aí ter, né, esse calendário, né, que traz aí uma maior tranquilidade para o time aí na temporada de 2021. São 8 horas e 3 minutos, 8 e 3, daqui a pouquinho, simultaneamente, TV Atalaia, Portal A8, com o som aí da CBN Aracaju, e você, logicamente, acompanhando aí todas as emoções dessa partida entre
Confiança e Clube Esportivo Sergipe, na emoção aqui da CBN, pode ligar que aqui tem jogo. Economia, beneficiando cerca de 60 milhões de trabalhadores. O valor do saque é de até R$ 1.045, considerando a soma dos valores de pela questão física do Confiança e do Sergipe também, essa questão física, que ninguém sabe como vem esse time do Sergipe, ninguém sabe a parte física, se conseguiu esses poucos dias de treino a comissão técnica organizar o time. Então a gente espera que a gente espera que estão Sergipe e Confiança, Confiança e Sergipe. Jogo válido pela segunda rodada do Campeonato Sergipano. Lembrando que a primeira foi no dia 11 de março. Mais de 4 meses sem futebol pelo Campeonato Sergipano. Mas hoje já tivemos o primeiro jogo da segunda rodada, o Clássico do Agreste, partida entre Itabaiana e Frei Paulistano. E o time do técnico Betinho, atual campeão do estado, venceu a partida por 2-1. Saiu na frente, 1-0, gol do Luan. O Itabaiana empatou com um gol de pênalti do David Coió. Mas no final da partida, o Rodrigo entregou a rapadura. Entregou a rapadura acebolada. E o Lopeu driblou o goleiro e com o gol aberto quase perde. Mas mandou a bola que bateu na trave e foi morrer no fundo da rede da Arena Batistão. Frei Paulistano 2, Itabaiana 1, e o Frei Paulistano assume a liderança do quadrangular com 4 pontos. Empatou na primeira rodada 1-1 contra o Sergipe e agora venceu o Itabaiana 2-1, 4 pontos, o Coelho do Agreste. E agora, daqui a pouquinho, às 8h15, a gente já tem imagens ao vivo aí no YouTube da TV Atalaia, também no Facebook. E muita gente participando, tem aqui
no Rio de Janeiro, Gonçalves Bezerra. Moro no Rio de Janeiro, mas sou de Aracaju e estou assistindo a partida pelo YouTube da TV Atalaia. Muito obrigado pelo carinho de audiência, Gonçalves Bezerra, lá no Rio de Janeiro. O Brasil todo ligado, o estado todo ligado aqui na CBN Aracaju e no YouTube da TV Atalaia. Daqui a pouquinho a gente vai para o estádio Lourival Batista, Arena Batistão, onde estão Roosevelt Santana, nosso narrador, Carlos Eloy, comentarista, Manuela Miranda, a repórter que vai hoje cobrir essa grande partida, o Confiança que vem aí com o time praticamente reserva, quase todo reserva, e a gente bate pronto aqui no Campeonato Sergipano, Sergipão 2020. Que beleza! Daqui a pouquinho a bola vai rolar, arbitragem de Diego da Silva, arbitragem aí sergipana no trio de arbitragem, ninguém pode ficar no gramado nesse novo tempo de pandemia, a não ser jogadores, a não ser técnicos, reservas e a polícia, repórteres todos na arquibancada do lado das cadeiras brancas. Essa é uma novidade para o futebol pós-pandemia. Lembrando que a Federação Sergipana de Futebol disponibilizou os testes do coronavírus para toda a crônica esportiva. O teste foi feito no sábado e os resultados saíram hoje. Olha só, o Sergipe já está pisando no gramado da Arena Batistão. É o primeiro time a entrar em campo aí com as camisas vermelhas, shorts brancos e meiões brancos. Vamos a um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta em definitivo, direto com esse grande jogo. Confiança em Sergipe, Sergipe Confiança, depois de mais de 4 meses sem o Campeonato Sergipano de Futebol. Futebol Globo CBN, pode ligar que aqui tem jogo. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presenteie seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para sua casa. Bairro Aruana, Casa da Carne Mota. Disque Entrega. Fone 3243-1331. E Vibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai. Podcast CBN, a rádio que toca notícia, acompanha o seu ritmo quando e onde você estiver. Diariamente, conteúdos inéditos ficam disponíveis nos aplicativos de podcasts do seu celular, para você se aprofundar em diferentes assuntos, seja em casa, no trabalho, no trânsito ou na academia. E você pode baixar para ouvir quando quiser. Nossos podcasters ouvem especialistas e convidados na política, economia, ciência, literatura e artes, na saúde, na gestão de empresas ou no comportamento das pessoas. O olhar atento do jornalismo da CBN no formato on demand. Ah, e o podcast quase não consome internet. E você ainda pode baixá-lo de graça quando estiver conectado numa rede Wi-Fi. Entre você também nessa onda. Podcast CBN, o melhor da inovação no jornalismo e disponíveis na palma de sua mão. Vem aí mais um grande jogo. Entre em campo o Futebol Globo CBN. Enquanto a bola não rola, você fica sabendo de tudo para entrar preparado. Enquanto a bola não rola. Apresentação, Fábio Teles. Sou eu, boa noite Aracaju. Vamos agora dar o boa noite à equipe bala da CBN Aracaju. Boa noite Roosevelt Santana, pra agora a galera que tá ligada também aqui no 90.5 FM. Manda o repeteco das escalações e a bola vai rolar. O Sergipe já está em campo.
Um forte abraço para você, Fábio Teles, e todos nos acompanhando através da CBN Aracaju. Pode ligar aqui, o futebol aqui tem jogo. Time do Confiança definido com Rafael no gol, camisa número 1, Marcelinho 2, Luan 3, Vinícius Simão 4 e Dudu, camisa número 6, Madison número 5, Danilo Pires 8, Renan 10 e Everton 7, e Mikael 9, Iago, camisa número 11. Portanto, aí o time proletário que nesse exato momento você já vê adentrando aqui, né, ao gramado da Arena Batistão, nesse reinício de Campeonato Sergipano. Fábio Teles falava aí, depois de mais de 4 meses de inatividade, né, o Campeonato Sergipano retornando aí, justamente com o clássico envolvendo o Sergipe Confiança, time vermelhinho também definido com Marcão, camisa número 1, Paulo Fernando 2, Dedé 3, Ítalo 4 e Michael, camisa e número 6, Everton 5, Kleber 7 e Brendo número 8 e Tinho 10, Pedro Felipe 9, 11 Wilson. Esse é o time do técnico Paulo Foiani, num clássico aqui maior do futebol sergipano, Sergipe e Confiança, e logicamente que todas as emoções você acompanhando aqui na CBN Aracaju, e você vê as imagens através do portal A8 da TV Atalaia. Alô, minha gente, você em todo o estado de Sergipe, muita gente fora também de Sergipe, torcedores do Sergipe, do Confiança, já interagindo conosco, dizendo que acompanha essa transmissão através do portal A8 da TV Atalaia. Então é isso aí, né? Durante a nossa transmissão, que também é uma transmissão interativa, você vai mandar seu recado, dizer como é que você está vendo o jogo, e a gente vai participar junto com a galera aqui, CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo e as emoções do Campeonato Sergipano. Meu caro Carlos Eloy, suas impressões para essa partida de volta aí, o Campeonato Sergipano, justamente com o Clássico Rei envolvendo o Sergipe e Confiança. Mais uma vez, boa noite, Eloy. Boa noite, Russo. Agora com os amigos da CBN Aracaju, né, junto aqui com o YouTube da TV Atalaia, mandar um abraço especial a meu irmão, Rafael Eloy, tá aqui, meu irmão mandou, manda um abraço, obrigado a você em nome do seu nome, saudar todos os torcedores do Sergipe e do Confiança. Grande jogo, expectativa de um grande jogo, como já falei, o clássico não tem favorito, o Sergipe tem uma camisa muito forte e o Confiança tem um time, né, que no papel é um time que leva uma vantagem bem pequenininha comparado com o Sergipe. Então, Russo e amigos, será um grande jogo e a gente, né, espera a participação de vocês aí no canal da TV Atalaia aqui no YouTube, que a gente possa interagir e contando com a participação de todos. Muito bem, tem gente até do Rio de Janeiro já interagindo conosco, que a gente tem, logicamente, torcedor do Sergipe, do Confiança em todo o Brasil, e a galera aproveita aí para matar a saudade do futebol sergipano. Deixa eu trazer a repórter Manuela Miranda, né, dando o seu boa noite mais uma vez para você que acompanha essa transmissão aqui da TV Atalaia, Portal A8 e CBN Aracaju. Manuela, boa noite, satisfação estar contigo mais uma vez aqui em uma transmissão do futebol sergipano. Boa noite, Manu. Boa noite a todos os nossos queridos ouvintes da CBN Aracaju 90,5 e do YouTube aí, que estão ligadinhos nesse jogão de bola. Olha, os dois times já estão em campo, viu, Roosevelt? Tá ali o trio de arbitragem também. Normalmente tem um minuto de silêncio, né, por causa das vítimas do Covid-19, então com certeza vai ter esse minuto de silêncio, tá todo mundo ali no centro, e depois desse minuto de silêncio começa essa grande partida pela segunda rodada do Sergipão 2020. Muito bem, né? Um cenário diferente, né? A gente não tem, portanto, aí, né, a participação do torcedor. Aliás, é o protocolo, né, que está seguindo aí, né? Todo mundo, né? O mundo inteiro não tem torcida nos seus estádios. E aqui não poderia ser diferente, né? Nesse exato momento, um minuto de silêncio sendo prestado aí pelas vítimas da Covid-19. A gente aproveita também e respeita aí esse minuto de silêncio. Muito bem, são 8:17, já a bola rolando para Sergipe Confiança, todas as emoções você acompanhando aqui na CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo, a galera também em Maceió, Jefferson Assunção em Maceió acompanhando por testa essa partida, quem vai dar o pontapé inicial é o time de Confiança, a bola vai rolar, tem clássico, minha gente, clássico rei do futebol sergipano. Muito obrigado para você que interage conosco direto, né, do Portal A8, também você acompanhando aqui na CBN Aracaju, no momento que trilha o apito, bola rolando. São 90 minutos e muita emoção. Sergipe Confiança, clássico rei do futebol sergipano. Você acompanhando tudinho aqui na CBN. Pode ligar que aqui tem jogo.
Você vê que descia aqui o time do Confiança, aqui para o setor direito do campo. A bola se perde para a linha lateral, arremesso lateral para o time e do Confiança cobrado. Dudu já fez a cobrança, lateral saiu errado, o juiz deu ali reversão do lance. Me confirma aí o trio de arbitragem para esse clássico envolvendo Sergipe e Confiança, Eloy? Pois é, Roosevelt, o arbitragem hoje fica a cargo do Diego da Silva, né? O seu auxiliar número 1, Ailton Farias, o auxiliar 2, Emerson Fontes e o quarto árbitro, o Michel Vinícius Freitas. Muito bem, desce o time do Sergipe tentando avançar aqui pelo setor direito do campo. Você vê que marcação forte da equipe do Confiança. O bandeirinha ali já marcava um lance ali irregular, favorecendo para o time do Confiança. Estamos agora nos aproximando aí do primeiro minuto de bola rolando. Clássico aqui, Sergipe e Confiança, nesse reinício de campeonato sergipano que você acompanha aqui na CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo. A gente lembra que a equipe do Confiança deu uma partida realmente importante, é uma partida histórica pela Copa do Nordeste, joga contra o Bahia na próxima quarta-feira. Jogo realmente muito importante, né, do Confiança, que você acompanha a transmissão aqui na CBN Aracaju. E aqui sobe de cabeça ali, jogadores da equipe do Sergipe, tira de qualquer maneira, avança a equipe do Confiança, tira de qualquer maneira a zaga do time vermelhinho, que sai tocando através do camisa e número 5, o jogador Everton. Ele tem o domínio do lance, recebe o Brendo por ali, a bola chega no centro do gramado. Mais uma vez, recuperação de bola foi feita para a equipe do Confiança, vai trabalhando no seu campo de defesa através do Vinícius Simon, já fez a virada de bola lá para o setor e direito do campo, recebeu o jogador Marcelinho. Marcelinho tenta a presença do camisa número 11, Iago. Iago corre atrás da bola, chega ali o zagueirão colocando a bola para a linha lateral. Arremesso lateral para o time do Confiança cobrar. Já estamos agora chegando aos 2 minutos desse primeiro tempo, 0-0 no marcador. Você acompanhando em todo o Brasil esse clássico rei do futebol sergipano, Confiança e Clube Esportivo Sergipe. Tentava avançar por aqui o jogador Dudu, a bola se perde para a linha lateral. Arremesso lateral para o time do Confiança cobrar. Jogo realmente de muita expectativa. A gente falava aqui no pré-jogo, meu caro Carlos Eloy, que quem ganhar essa partida automaticamente ficará numa situação realmente muito interessante na classificação desse quadrangular final, Eloy. Quem ganhar essa partida, no caso fosse Sergipe, né, empata com o Frei Paulistano, e o Confiança, caso vença, irá para 6 pontos e fica líder da competição. Agora, Rusvi, amigos, quem gosta de esquema tático, né, o esquema do Sergipe é bem interessante, né? Um 4-3-3, onde você tem o Yutinho camisa 10 como esse homem de chegar na frente aí, junto com o atacante Pedro Felipe. Já o Confiança joga num 4-4-2, né, com os dois homens na frente, o Mikael e Renan, dando trabalho, né, segurando aí a defesa do Sergipe. Então, os esquemas táticos, né, bem definidos, e você tem, naturalmente, nesse primeiro início de jogo, o estudo dos dois times. Muito bem, aqui sai para outro time vermelhinho tocando no seu campo de defesa através do Dedé. Dedé já fez a virada de bola, o passe saiu errado, retoma a bola aqui para o Confiança. Atenção, é perigo na entrada da grande área, ajeitou por ali, vai passando o time proletário, recebeu na frente, vai pintar cruzamento, chega a zaga do time vermelhinho colocando a bola para a linha lateral. Era justamente o Everton que tirava a bola por ali, colocando a bola para a linha lateral, favorecendo para o time do Confiança cobrar lá pelo setor direito do campo. Marcelinho, ele chega ali e se apresenta. Apresenta, portanto, já recebeu, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, chega a zaga e tira de qualquer maneira. É pressão do time proletário, só que o bandeirinha ali já marcava ali, portanto, ali, né, uma falta, um lance irregular, favorecendo ao time do Sergipe. É isso, Manuela? Isso mesmo, Roosevelt. Ele tinha marcado ali uma falta do número 7, Everton, da equipe do Confiança. Então é falta pro Sergipe cobrar, já cobrada. Muito bem, você acompanhando aqui na CBN Aracaju, pode ligar que aqui tem jogo e também no portal A8 da TV Atalaia. Sai para outro time vermelhinho trabalhando através do jogador Wilson. Wilson já fez a virada de bola, passes curtos do time do Sergipe, recebe o jogador Dedé, virada de bola em profundidade, bota a bola para correr, chega aqui o jogador Pedro Felipe, trabalha com a perna direita. Você vê que a marcação é cerrada do time e do Confiança. Mais uma vez vem o jogador Pedro Felipe, já fez a fita, domínio do lance, vai para lá, vai para cá, tem a opção aqui pelo setor direito do campo através do jogador Dedé. O Dedé já tocou, o Brendo recebe, trabalha com a perna canhota, vai para lá, vai para cá, passou por um, passou por dois. Ali o lance realmente é muito confuso. Desce o time do Sergipe trabalhando mais uma vez a virada de bola lá pelo setor esquerdo do campo. Desce o time rubro, o Michael vai pintar cruzamento, cruzamento de bola dentro da área, subiu de cabeça, a bola chega aqui pelo setor direito do campo, a bola se perde para a linha de fundo. Chegou de forma perigosa o time vermelhinho, Manuela. Primeiro lance de perigo aí da equipe colorada.
demorada, viu? Tentava chegar ali o atacante, o número 11, Wilson Júnior, mas não alcançou essa bola e é tiro de meta pro Dragão do Bairro Industrial cobrar. É, minha gente, é tiro de meta pro time do Confiança cobrar. Já tocou por ali, já recebeu o camisa 4, o jogador Vinícius Simons, já devolveu pro goleiro Rafael, que devolve pra ele mais uma vez. Tenta avançar o time proletário aqui com o zagueirão Vinícius Simons, faz o levantamento de bola em profundidade, chega a zaga do time vermelhinho, não quer brincadeira, colocando a bola para a linha lateral. Já estamos agora, passamos os 5 minutos jogados nesse primeiro tempo, 0 a 0 no marcador, 0 Confiança, 0 Sergipe. São as emoções do Campeonato Sergipano, temporada 2020, reinício praticamente depois de 4 meses, e você acompanhando tudo isso aqui no Portal A8 da TV Atalá e também no Sonzão da CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo, desce o time vermelhinho trabalhando através do Ítalo e tem o domínio do lance, trabalha com a perna direita, vai fazer a virada em profundidade, tentando aqui a presença do Wilson. O Wilson tem o domínio do lance por ali, a bola passou por ele, se perde para a linha lateral, antes tocava ali no camisa 6 do Duda, equipe do Confiança, se perdendo para a linha lateral, e arremesso lateral favorecendo para o time do Sergipe cobrar aqui o camisa 2. Paulo Fernando se prepara, ajeita ali, se desloca, não aparece ninguém, agora sim desce o time rubro tentando avançar a marcação, é cerrado do time do Confiança, já fez a recuperação de bola, tenta aqui em profundidade o levantamento, chega a zaga do time vermelhinho, colocando a bola para a linha lateral, arremesso lateral favorecendo para o time e do Confiança cobrar. São 6 minutos e 30 segundos jogados, minha gente, desse primeiro tempo. Por enquanto, ninguém é de ninguém, 0 Confiança, 0 também para o time do Sergipe. É clássico rei do futebol sergipano, nesse reinício de temporada 2020 do Campeonato Sergipano, aqui o juiz deu falta favorecendo pro time do Sergipe cobrar. Já recebeu camisa o número 4, Ítalo já fez a distribuição de bola aqui para o setor direito do campo, aparece o Brenda aparece para receber, não tem ninguém, preferiu tocar, insiste aqui no mano a mano com camisa número 10, jogador Iltinho já devolveu pro Dedé, toca mais uma vez pro Brendo recebe falta, o juiz deu vantagem no lance, desce em profundidade, tenta imprimir velocidade dado o time rubro aqui pelo setor direito do campo, se atrapalha todo com a bola ali, o camisa número 9, jogador Pedro Felipe, se perdendo para a linha lateral, é arremesso lateral para o time e dos Confiança cobrar. Já passamos agora, minha gente, dos 7 minutos jogados nesse primeiro tempo, 0 a 0. Lembrando que na abertura dessa segunda rodada do quadrangular final, hoje à tarde, o Frei Paulistano venceu o time tricolor pelo placar de 2-1, vitória que dá aí momentaneamente a liderança da equipe de Frei Paulo nesse quadrangular final. E trabalhando com essa derrota, praticamente, né? Não vou dizer aí que está eliminado, mas fica numa situação extremamente complicada, hein, Eloy? Pois é, Russo. O Itabaiana tem mais 4 jogos, o Itabaiana. Então, era, no caso, vencer as 4 partidas e fazer 12 pontos e torcer contra os outros adversários. Pois é, uma situação complicada do time da Associação Olímpica de Itabaiana. E aqui no abafa, zagueirão do time rubro, Ítalo não quer brincadeira, colocou a bola lá para a linha lateral, aparece lá o jogador Paulo Fernando para fazer a cobrança do arremesso lateral. 1, 2, 3, 4 jogadores do time proletário dentro da área, tentou deslocamento de bola ali, foi derrubado, o juiz deu o arremesso lateral mais uma vez pertencente ao time do Confiança, vai mandar essa bola dentro da área, ali o camisa 2 do time proletário, jogador Marcelinho. 1, 2, 3, 4, 5 jogadores dentro da área, levantamento de bola foi feito, tira a zaga do time do Sergipe, tenta imprimir velocidade por ali, tenta colocar pressão, o time do Confiança aperta o cerco por ali, vai começar tudo de novo, vai cruzar a linha divisória, prefere voltar pro goleiro Rafael, que rapidamente já toca pro Vinícius Cima do time e do Confiança, abre aqui o Dudu para receber, Vinícius Cima toca aqui pro camisa 6 da equipe do Confiança, são 3 jogadores em cima dele, você vê que a marcação realmente é forte do time rubro, o jogo é pegado nesse início de partida, Eloy. Pois é, um jogo é clássico, né, Russo? Não tem jeito, né? Embora o Confiança tá num momento um pouquinho melhor, mas você tem muita vontade por parte do Sergipe, né? Um jogo truncado, ambos os times se respeitam e esse início a gente espera um pouquinho mais de vontade tanto do Sergipe quanto de Confiança. Está muito truncado aí no meio o jogo entre as duas equipes. E você vai conferir comigo, galera, a hora certa do Brasil. Em Aracaju, são 20 horas e 27 minutos, 20:27, você sabe que onde tem emoção, onde tem futebol, tem a CBN Aracaju, pode ligar que aqui tem jogo, eu vou trazer para você, galera, o tempo e o placar.
Estádio Arena Batistão, jogados agora 10 minutos. Primeiro tempo é clássico, minha gente. Campeonato Sergipano, temporada 2020. E no placar da CBN, Aracaju tá lá. Confiança? Confiança tem zero. Sergipe? É, o Sergipe também tem zero. Central. Hoje à tarde, na abertura da segunda rodada, tivemos o clássico do Agreste. Frei Paulistano 2, Itabaiana 1. Ligados aqui na nossa transmissão, toda a turma dos quarentões do Socorrense. CBN, pode ligar, que aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Estamos aí, viu? Comunicando pra valer, você ligado aqui na CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo, aqui descia o time proletário mais uma vez, retoma aqui pro Sergipe através do Breno. O Breno já fez o corte pro ali de calcanhar, joga bonito, camisa 8 do time e do Sergipe, tocando aqui pro Everton. Everton já fez a virada de bola, chega aqui, alcança, não deixa a bola sair. O jogador do time rubro, Paulo Fernando, vem em velocidade ali, tenta passar, recebe a falta, o juiz em cima do lance marca a falta, favorecendo para o time do Sergipe cobrar. Falta realmente ali, né? O juiz em cima do lance acabou marcando, hein, Manuela? Marcou sim, viu? E amarelou para o número 5, Madison, da equipe do Confiança. É uma falta perigosa para o time colorado cobrar, Roosevelt. Pois é, uma falta perigosa para o time do Sergipe cobrar. Você vê ali se aproximando ali, são dois jogadores preparados ali para fazer a cobrança da falta, favorecendo para o time do Sergipe. Camisa e o número 5, Everton, ele se prepara ali. Você vê 1, 2, 3, 4, 5 jogadores do time rubro na entrada da área. Pode ser um bom momento, pode mandar um direto, pode cruzar, pode pintar a jogada ensaiada do time e do Sergipe ali. Estamos agora nos aproximando dos 12 minutos rodados e nesse primeiro tempo 0-0 no marcador. Campeonato Sergipano, atenção, levantamento de bola foi feito, tira a zaga da equipe do Confiança, de qualquer maneira tenta sair em velocidade por lá, precisou direito do campo, a bola se perde para a linha lateral, arremesso lateral para o time do Confiança cobrar. Meu caro Carlos Eloy, estamos agora nos aproximando dos 13 minutos desse primeiro tempo e o jogo, hein, Eloy? O jogo continua, Rusvi, amigos, o jogo continua truncado, né? Ambos os times, você não tem nenhum grande, não teve nenhum lance de perigo nem do Sergipe, nem do Confiança, você tem muito respeito de ambos os lados, né? E a bola sendo muito brigada nesse meio do jogo, nesse meio de campo do jogo entre o Sergipe e Confiança. Então a gente espera que daqui a pouquinho, né, tanta vontade que o Sergipe está voltando hoje a jogar e o Confiança com o time B possa aí começar a apresentar lances de perigo. E aqui descia o time rubro, foi derrubado, o juiz disse que não houve nada, sai jogando a equipe do Confiança através do camisa número 11, jogador Iago. Iago trabalha com a perna canhota, devolvendo pro goleiro Rafael. Rafael não quer brincadeira, já fez a virada aqui pro zagueirão Vinícius Simão, que rapidamente já tocou pro Dudu. Dudu caminha com a pelota, tenta imprimir velocidade, o passe saiu errado, recuperação de bola através do jogador do time rubro, jogador Dedé, já fez a virada de bola, agora quem toca é o jogador Ítalo. Ítalo tocou pro Breno, Breno trabalha com a perna canhota aqui, mais uma vez, se aproximando para receber o camisa número 2, jogador Paulo Fernando, já cruzou a linha divisória, agora aqui aparece o Pedro Felipe, passes curtos aqui do time vermelhinho, foi derrubado ali, o juiz em cima do lance, marcou a falta em cima do Everton, é isso, Manuela? Isso mesmo, marcou a falta ali, viu, do Everton Santos, que fez essa falta, já foi cobrada pelo time colorado. Voltando aqui mais uma vez o time do Sergipe, através do Ítalo, já fez a virada de bola lá para esse setor direito do campo, vem que vem o time do Sergipe em velocidade, passou por um, foi prensado por ali, prensado, e o juiz disse que não houve nada, está jogando a equipe do Confiança, ali de qualquer maneira foi derrubado o juiz em cima do lance, marcando a falta, eu vi daqui, mano. Mais uma falta ali, viu, para a equipe do Confiança cobrar, viu, Roosevelt, falta já cobrada aqui na Arena Batistão. E você vai conferir comigo, galera, a hora certa do Brasil. Em Aracaju, são 20 horas e 32 minutos, 20h32, você sabe que onde tem emoção, onde tem futebol, tem a CBN Aracaju, pode ligar que aqui tem jogo, eu vou trazer para você, galera, o tempo e o placar. Aqui na Arena Batistão, são jogados 14 minutos. 14 minutos de bola rolando. E nesse primeiro tempo é clássico, minha gente, Sergipe Confiança. E no placar da CBN tá lá. Confiança?
Confiança tem zero. Sergipe. Sergipe também tem zero. Central. Quarta-feira tem Confiança e Bahia, semifinal, vale vaga na decisão da Copa do Nordeste. Ligado aqui na transmissão da CBN, os Inocentes de Aracaju e a turma do Juventude do Conjunto Jardim. Futebol CBN, pode ligar, que aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Casa da Carne Mota. Diz que entrega. Fone 3243-1331. Pois é, comunicando e abraçando mais de 8 mil teleinternautas acompanhando através do YouTube aqui do Portal A8. Muito obrigado para você que está aí ligado aí na plataforma digital do Sistema Atalaia de Comunicação. Aqui o time do Confiança sai para outra ali na cobrança, no arremesso lateral, já cobrou e já tocou ali o camisa e número 11, jogador Iago aparece para receber, tenta avançar por ali, a marcação é cerrada do time do Confiança. O Sergipe foi derrubado, o juiz em cima do lance, falta pertencente para o time proletário. Cobrar, Manuela. Falta ali perto da área, viu? Perto da área do goleirão Marcão, aqui na Arena Batistão. Por enquanto, zero Confiança, zero Sergipe. Pois é, e o time do Confiança tem uma falta ali para cobrar lá pelo setor direito do campo. Pode ser um bom momento para o time proletário. Estamos agora com 16 minutos e bola rolando nesse primeiro tempo. Por enquanto, ninguém é de ninguém. Zero Confiança, zero também para o time do Sergipe. Se prepara ali para fazer a cobrança da falta. São 6 jogadores do time do Confiança dentro da área. Pode ser um bom momento. Levantamento do bola foi feito. Atenção, vai subir de cabeça, subiu. Tira a zaga da equipe do Sergipe. Tenta colocar pressão a equipe do Confiança. Danilo Pires já toca na bola. Mais uma vez, a bola foi virada através do Madison, deslocamento de bola, subiu de cabeça, atenção, dentro da área, o Everton espalma o goleiro do time rubro e se safa ali o jogador da equipe do Sergipe, colocando a bola para a linha lateral. O melhor momento nesse primeiro tempo, hein, Carlos Eloy? Pois é, Russo, melhor momento do jogo, né? Melhor momento, Confiança numa bola, num chutão na área, né, para os seus dois atacantes, embora foi o Simon de cabeça. Conseguiu num lance perigoso, o Marcão fez uma grande defesa. E desce o Wilson, desce aqui para o setor esquerdo do campo, é lá e cá, minha gente, desce o time vermelhinho trabalhando através do Breno. Breno é habilidoso, já fez a fita, devolvendo para o camisa 5, Everton já fez a virada lá pelo setor esquerdo do campo, recebeu o Michael tocando para o 10, o jogador Yutinho. O time do Sergipe tenta furar o bloqueio da equipe do Confiança, passes aqui pelo setor direito do campo, através do jogador Paulo Fernando, vai para lá, vai para cá, aparece aqui para receber o jogador Wilson. O Wilson tem 2 jogadores em cima dele. Houve ali a falta, o juiz deu vantagem, vem o camisa 11 do time rubro, foi derrubado ali. Só que ele deu ali um toque de mão do camisa número 11 da equipe do Sergipe, é isso, Manuela? Isso mesmo, viu, Roosevelt? Parecia ali ser uma falta em cima do Sergipe, mas não foi não, viu? Ele marcou ali a falta contrária, viu? Marcou a falta do jogador do Sergipe em cima do Confiança. Inclusive, o jogador do Confiança tá no chão. Muito bem, um abraço aí para Dilson França acompanhando essa transmissão através da CBN Aracaju e também no portal A8 da TV Atalaia. Nesse exato momento são mais de 9 mil teleinternautas. Nossa. Acompanhando o grande clássico aqui entre Sergipe e Confiança. É isso aí, é o reinício. Galera com saudade do futebol sergipano e logo nesse reinício, clássico rei entre Sergipe e Confiança. Ali tem jogador caído, meu caro Carlos Eloy. Estamos agora nos aproximando dos 19 minutos desse primeiro tempo. E o jogo, Eloy? O jogo continua, né, com muito estudo dos dois lados, muito respeito, acho que a palavra certa é essa. Você tem um Sergipe tentando se organizar, até porque teve a dificuldade dos treinos, e o Confiança que vem numa maratona, uma maratona boa. Deixa eu aproveitar aqui, viu, Russo, mandar um abraço especial ao meu amigo e irmão, o apresentador Fabiano Oliveira. Fabiano, obrigado aí pelo apoio, viu, pela torcida, a transmissão aqui da TV Atalaia. Meu amigo Wes Amaral, junto com seus filhos, Guilherme e Gustavo Tavares. Vocês aí, obrigado do fundo do coração. E o YouTube tá aqui, ó, no YouTube, no canal da TV Atalaia. O John Game, o Iago, a Jucineide, o Fábio Teixeira, o G Santos, o João Pedro, né, o Bruno Inocente, o Vinícius Fontes. Obrigado a vocês aí, quase 10 mil pessoas no canal do YouTube da TV Atalaia assistindo a gente. Pois é, e aqui CBN Aracaju, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presenteie seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece.
estamos aí, comunicando para valer, clássico rei, por enquanto 0, Confiança 0 também para o time do Sergipe. Aqui houve a falta, o juiz em cima do lance, marcando a falta para o time do Sergipe cobrado. Diga lá, Manu. Dando uma informação, porque na escalação oficial saiu o Renan Gorner com a camisa 10 e o Everton Santos com a camisa 7, mas eles trocaram, viu? Quem está jogando com a camisa 7 é o Renan Gorner e com a camisa 10 está jogando o Everton Santos. Muito bem, tá aí a Manu trazendo a informação. Enquanto isso, sai para outro time do Sergipe. Mais uma vez, através do Wilson, tocando bola aqui para o camisa 2, jogador Paulo Fernando vai cruzar a bola dentro da área, cruzou, chega ali nas mãos do goleiro Rafael, praticando a defesa. Você vê que o goleiro do time proletário tem pressa, se manda lá para esse setor direito do campo. O jogador Marcelinho não tem para quem tocar, começa tudo de novo através do Luan. Luan tem a opção aqui do jogador Vinícius Simo, já tocou para ele. Vinícius Simo vai virar aqui pelo setor esquerdo do campo, recebeu o jogador Dudu em velocidade, tenta aqui avançar. Jogador Danilo Pires trabalha com a perna direita, são dois jogadores em cima dele, vai pra lá, vai pra cá, tocou pro Everton. Everton fez o deslocamento de bola através do jogador Dudu, passou, avança por aqui, ameaçou cruzar, dois jogadores do time do Sergipe, faz ali o combate devolvendo aqui pro jogador Iago. Iago já fez o levantamento de bola dentro da área, chega a zaga do time rubro, tira de qualquer maneira, avança mais uma vez, repressão dessa equipe do Confiança, ali se atrapalhou todo, jogador Marcelinho saiu com bola e tudo pra linha na lateral. O arremesso lateral favorece para o time e do Sergipe cobrar. CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para a sua casa. Bairro Aruana. Pois é, e quem está acompanhando essa transmissão é o ex-jogador ídolo do time do Sergipe, Sandoval, acompanhando através do portal A8 do YouTube, também acompanhando o som aqui da CBN. Aracaju descia para outro time rubro, foi derrubado, o juiz em cima do lance, marca ali a falta favorecendo para o time do Sergipe cobrar, volta mais ou menos o time rubro tentando avançar por aqui, a marcação é cerrada do time do Confiança, vem que vem no Maramano, através do jogador Paulo Fernando, já fez a virada de bola lá através do Marco. O Marco bota a mata a bola do peito, sai com bola e tudo, bola se perde para a linha lateral, arremesso lateral para o time do Confiança cobrar. Já estamos agora com 22 minutos, e nesse primeiro tempo, por enquanto, 0-0 no marcador, lembrando que a abertura dessa segunda rodada do quadrangular final aconteceu na tarde de hoje, aqui mesmo na Arena Batistão, vitória do Frei Paulistano, 2-1 diante da Associação Olímpica de Itabaiana, vitória que momentaneamente dá a liderança, né, do grupo aí, do campeonato, time de Frei Paulo. E aqui tem falta, hein, Manu? Mais uma falta ali, né, pra cobrar a equipe do bairro industrial. E olha, quem tá ligadinho na nossa transmissão, Roosevelt, é o Eder G. Tirana, que é torcedor colorado, torcedor do Sergipe e é coordenador do projeto social que acontece lá no Santa Maria, a Orquestra Jovem de Sergipe. Pois é, nesse momento são mais de 10 mil teleinternautas acompanhando as emoções de Sergipe Confiança aqui através do Portal A8. Vamos bater 15 mil, galera! Vamos bater 15 mil pessoas simultaneamente assistindo o clássico Sergipe Confiança. Aqui tem falta para o time e do Sergipe cobrar pelo setor direito do campo, recebeu o jogador camisa 11, o Wilson, foi derrubado, o juiz em cima do lance, marca a falta favorecendo para o time e do vermelhinho. CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Fibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai. Estamos aí comunicando pra valer nas emoções do Campeonato Sergipano, depois de quase 4 meses aí de inatividade. De volta o Campeonato Sergipano, clássico aqui, Sergipe Confiança, por enquanto 0-0. Teve falta por ali, o juiz em cima do lance, marcando a falta, favorecendo pro time proletário. É isso, Manu? Chegou com força o jogador do time do Sergipe, viu? E o Iago, platinado aí dessa partida, tava no chão, mas já levantou. É falta pro Confiança cobrar. É, minha gente, falta pro time do Confiança cobrar ali, o Everton ali ajeitando a pelota, também o Quebisa, o número 2, jogador Marcelinho do time proletário. Essa bola vai ser lançada dentro da área, já estamos agora nos aproximando dos 25 minutos rodados desse primeiro tempo, por enquanto 0 Confiança, 0 também Sergipe, ninguém é de ninguém, no clássico aqui muita demora ali para fazer a cobrança da falta, vai ficar pro Marcelinho, camisa número 2, Everton já saiu da bola, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito, tira
tirou a zaga, voltou pro Everton, deixou a bola passar, ali foi derrubado o jogador do time rubro, é o juiz em cima do lance, marcando a falta pro time do Sergipe cobrado, é uma bobeada nesse lance aí, o camisa 10 da equipe do Confiança, Manuela. E como bobeou, viu, perdeu a chance aí de abrir o placar pro Dragão do Bairro Industrial e ainda fez falta. Falta que vai ser cobrada ali pelo goleiro do Sergipe, o Marcão. E lá em Lauro de Freitas, quem tá ouvindo é o seu Cachico, acompanhando aí essa transmissão, amigo do Carlos Eloy. Grande, viu? Cachico, um abraço, Cachico. Pois é, minha gente, vamos bater os 15 mil aí, teleinternauta assistindo simultaneamente esse clássico envolvendo o Sergipe e Confiança. Se ligue aí no Portal A8 da TV Atalaia, aqui voltando mais a ver o time e dou Confiança através do Dudu. Dudu tocou pro camisa 11, jogador Iago, o passe saiu errado, recuperação de bola mais uma vez pra equipe do Confiança, tenta avançar por aqui, imprimir velocidade, a bola se perde pra linha lateral, favorecendo pro time do Vermelhinho, meu caro Carlos Eloy, já continua truncado, o jogo igual, tem alguém melhor nessa partida, Eloy? Luz, agora tem, Confiança tá um pouquinho à frente do que o Sergipe, é natural, é normal, Confiança que já tem treinando vem treinando alguns dias, embora tá com um time bem, mas tem jogado junto esse time, e o Sergipe é a primeira vez, né, após retorno da pandemia, da parada do Sergipano, você tem um time do Sergipe que tem muita vontade, tá faltando um pouco mais de conjunto, mas tem muita vontade. Deixa eu aproveitar, viu, Russo, mandar aqui um alô especial a meu amigo Diogo, secretário de Malhador, então, saúde, amigo, viu, sucesso pra você, aos radialistas Clamenezes e Renato Ribeiro, obrigado a vocês e pela audiência aqui na TV Atalaia no YouTube. CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Central. Quarta-feira teremos a transmissão aqui na CBN da semifinal da Copa do Nordeste, Bahia e Confiança. E olha só, o Brasil inteiro está ligado aqui na CBN, mensagem do Ceará, para Ipiranga na Bahia e aqui em Sergipe, a turma toda lá na cidade de Gararu e Elvis em Japaratuba. Futebol Globo CBN, pode ligar, que aqui tem jogo. Zé, tá todo mundo ligado aqui na CBN Aracaju e também no Portal A8 da TV Atalaia. Aqui saía para outro time de Confiança. Foi derrubado ali o jogador Everton do time Proletário. O juiz em cima do lance marcou a falta. É isso, Manuela? Marcou sim, Rosval. E um jogo de muitas faltas. Eu já pude contar que, no mínimo, umas 10 faltas já aconteceu nessa partida de hoje. E aqui falta para o time do Confiança cobrar mais uma vez os dois jogadores, Everton 10 e também o Marcelinho, número 2, vai chuveirar dentro da grande área da equipe do Clube Esportivo Sergipe. Por lá tem 1, 2, 3, 4, 5 jogadores Proletários. Levantamento de bola foi feito, atenção, subiu de cabeça, tirou a zaga. O juiz já dava o quê? Um lance irregular, impedimento? Foi isso que o Bandeira marcou, Manuela? O auxiliar número 2 já tinha marcado o lance ali irregular, impedimento, então a bola vai ser cobrada ali pelo Marcão Roosevelt. Tudo bem, estamos agora chegando aos 28 minutos e bola rolando. Nesse primeiro tempo, por enquanto, 0-0 no clássico rei do futebol sergipano. Ninguém é de ninguém, zero Confiança, zero também para o time e do Sergipe. Lembrando que na abertura dessa segunda rodada da fase final do Campeonato Sergipano, hoje à tarde aqui na Arena Batistão, o time do Frei Paulistano derrotou a equipe do Itabaiana pelo placar de 2-1. Vitória que deu momentaneamente aí a classificação, a liderança na classificação do time de Frei Paulo. O time do Confiança tenta avançar por aqui mais uma vez, a bola se perde para a linha lateral, arremesso lateral para o time do Confiança cobrar, Marcelinho já cobrou e já recebeu, vai pintar cruzamento, preferiu fazer a fita dentro da área, é perigo, atenção, mandou direto, isolou, a bola se perde ali para a linha de fundo, chutou prensado entre bola e grama, o tiro realmente saiu errado, passou muito longe aí do arqueiro do time do Sergipe, o Marcão, hein, Manuela? Muito longe mesmo, viu, essa bola foi batendo tem com certeza lá no bairro industrial. Dessa vez, continua por aqui na Arena Batistão. Zero Confiança, zero Sergipe. Pois é, você tá ligado aqui na CBN, as emoções do Campeonato Sergipano. CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Casa da Carne Mota. Diz que entrega. Fone 3243-1331. E
E o time do Confiança sai para outra, tentava sair para outra por aqui. Você vê que a marcação é forte do time rubro. Vinícius Simo já devolveu para o goleiro Rafael do time Proletário, que rapidamente já tocou para o Luan. Luan tem a opção lá do jogador Marcelinho. Aparece aqui para receber, vai trabalhando no centro gramado. Virada de bola mais uma vez para o camisa número 4 da equipe Proletária. Everton se desloca aqui para receber, fez o passe. Houve ali o toque de mão, o juiz deu vantagem do lance. Agora ele voltou, marcou ali o toque de mão, favorecendo para o time e do Confiança. Se vê que tem pressa, o Everton já fez a cobrança, colocando a bola nos pés do jogador Luan. Luan vai cruzar a linha divisória do gramado, aparece lá para receber, tem opção para esse torre direito do campo, através do jogador Marcelinho. Insiste o time Proletário aqui no mano a mano, foi derrubado, o juiz disse que não houve nada, e agora quem vem em velocidade é o time do Sergipe. O Wilson vem com a bola, trabalha com a perna canhota, não tem ninguém, agora sim, aparece e recebe aqui no mano a mano, perde bola o time do Confiança, aparece mais uma vez através do Everton, levantamento de bola, em completo impedimento ali o camisa número 9, Mikael. Essa eu vi daqui, Manuela. Tava na banheira o Mikael, viu? Chega assim, ensaboou porque tava muito na frente, o bandeirinha marcou o impedimento e a bola já tá rolando. Pois é, já são mais de 12 mil teleinternauta ligada aqui no YouTube do Portal A8 da TV Atalaia. A gente vai bater os 15 mil já já. Muito obrigado para você em Sergipe, em todo o Brasil, acompanhando o grande clássico Sergipe Confiança. Por enquanto 0-0, ninguém é de ninguém. Arremesso lateral favorecendo para o time do Confiança cobrar. Tá gostando do jogo, Eloy? Veja bem, são dois times que estão sem ritmo de jogo. Você tem o Confiança, um time B, e você tem o Sergipe que voltou agora. Então, enquanto falta esse ritmo de jogo aos dois times, sobra muita vontade. Então, por ser um clássico, né, ninguém quer perder. Então, você tem um jogo importante. Deixa eu aproveitar aqui, Roosevelt, mandar um abraço especial ao nosso colega de imprensa, Helder Santos. Mandou aqui, ó, ligado na transmissão. Roosevelt tá que nem vinho. Cada vez melhor. Obrigado, viu, Helder, pela atenção, o seu Guido, Alberto e seu filho, Ravi. Obrigado a todos a vocês aí pela audiência aqui na TV Atalaia, CBN Aracaju. CBN Aracaju, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento, Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presentei seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Central. Quarta-feira, grande decisão da vaga na final da Copa do Nordeste, 19h30, Bahia e Confiança, direto de Salvador. Mandar um abraço para a galera do RB Marcos Freire, do meu amigo Fabiano, do time de futsal, futebol, Globo CBN. Pode ligar, que aqui tem jogo. Tem também Copa do Nordeste que você acompanha quarta-feira. Confiança mais uma vez em ação diante do time do Bahia. Vale vaga na final da Copa do Nordeste, jogo histórico do time Proletário, logicamente, você acompanhando aqui na CBN Aracaju. Tem arremesso lateral favorecendo para o time de Confiança, recebeu ali dentro da área, faz a proteção do lance, a bola chega nas mãos do goleiro, marcando o time do Clube Esportivo Sergipe. Já estamos agora nos aproximando dos 33 minutos rodados nesse primeiro tempo, por enquanto 0-0. Muito obrigado a você, mais uma vez ligado aqui no canal aí da CBN Aracaju 90.5, através também do portal A8, né, do sistema Atalaia de comunicação. Aqui recebeu o jogador Matsu do time Proletário, já fez a virada pro Everton, Everton esticando a bola aqui pro camisa 4, o jogador Vinícius Simão, que rapidamente já fez a ligação com o jogador Luan, aparece aqui para receber o camisa número 8, Danilo Pires do time Proletário. Você vê que a marcação é forte do time do Sergipe, tanto é que ele é obrigado a voltar pro goleiro Rafael. Vinícius Simão mais uma vez devolve pro goleiro do time Proletário, que já fez a virada lá através do camisa número 3. Você vê que a marcação é forte do time rubro, o time do Confiança todo acuado no seu campo de defesa. Mais uma vez a bola chega nos pés aqui do Rafael, marcação realmente sobre pressão do time do Sergipe, Carlos Eloy. Pois é, Russo, o Sergipe, como a gente vem falando aqui durante o jogo, o Sergipe sobra vontade, né? Falta ritmo, mas sobra vontade. É um time que tem jogadores que estão, a gente observa que está sentindo o ritmo de jogo, mas se manter esse estilo de pressão do Sergipe, não sei se vai ter perna para o segundo tempo. Então, é clássico, jogo importante. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço ao promotor, né? Doutor Machado, obrigado, doutor Machado, pela audiência aqui na TV Atalaia. O Igor, cantor do quinto round, né? Os amigos, Adriano, professor Adriano dos Santos, obrigado a todos aí pela audiência. Os quase 15 mil internautas aqui assistindo o jogo do
Confiança Sergipe aqui na TV Atalaia. Aqui arremesso lateral para o time do Sergipe cobrar lá pelo setor esquerdo do campo. O Maico ali, ele pede ali o deslocamento ali do jogador do time rubro. Receber a falta ali, o camisa 7, o Kleber, o juiz em cima do lance, marca a falta para o time e do Sergipe cobrar. Abraçando aí Marcelo e Tibiriçá. Marcelo que é torcedor do Sergipe, Tibiriçá torcedor do Confiança, acompanhando esse grande clássico no retorno do Campeonato Sergipano. Nesse exato momento são mais de 13 mil teleinternauta aqui ligado no YouTube da TV Atalaia. Vamos chegar aos 15 mil, vamos bater o 15 mil, minha gente. É falta para o time do Sergipe cobrar ali. O Michael se prepara para fazer a cobrança. São dois jogadores da barreira. Essa bola vai ser lançada, jogada dentro da área. Tem um, dois, três, quatro, cinco jogadores do time rubro. Pode pintar jogada ensaiada também. Muita conversa, muita demora do juiz ali na cobrança, na autorização da cobrança da falta. Levantamento de bola foi feito. Tirou a zaga da equipe do Confiança. Tenta imprimir velocidade aqui. O Everton corre, passou camisa número 11, preferiu virar lá para esse setor direito do campo. Desce o time do Confiança em velocidade. O jogador Everton vem que vem. Levantamento de bola foi feito. Atenção! De primeira, de pé na canhota. A bola passa sobre o gol do goleiro. O Marcão se perdendo para a linha de fundo. Bom momento do time proletário. E aí, hein, Manu? Muito bom, viu? Depois de um contra-ataque, o Everton correu, correu, mandou pro Marcelinho, que mandou de volta pro Everton, mas o Everton desperdiçou essa chance de abrir o placar pro time proletário. Por aqui na Arena Batistão, zero Confiança, zero Sergipe. É, e o grupo Sarrada Praiana aí também acompanhando essa transmissão. É isso aí, muito obrigado. Já já vamos bater os 15 mil aí, teleinternauta, de forma simultânea, acompanhando essa transmissão aqui da CBN. Pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento, supermercado Itabaiana, hortifruti, panificação, açougue e lanchonete. Aqui você encontra tudo para a sua casa. Bairro Aruana. É, e aqui tem falta e pintando aí o primeiro cartão amarelo do jogo pro time rubro, Manu. Amarelou, viu, Roosevelt? Na verdade é o segundo, porque o Madison do Confiança já tinha levado amarelo. É o primeiro amarelo do time colorado, número 10. E o Tinho fez falta e levou o amarelo. Cartão merecido esse, Carlos Eloy? Merecido, Rosman. Merecido porque foi com a força desproporcional no lance, né, no meio de campo. Então, só para confirmar, Manu. Primeiro cartão do jogo foi pro jogador Madison, camisa 5 do Confiança. E agora o segundo, no caso, seria para o Tinho, camisa 10 do Sergipe. Isso mesmo, Carlos Eloy. São 37 minutos, já estamos caminhando, minha gente, para os 40 minutos aí, a fase final dessa primeira etapa. Por enquanto, ninguém é de ninguém, zero Confiança, zero também Sergipe. Clássico aí no retorno do Campeonato Sergipano dessa temporada de 2020, depois de quase 4 meses de inatividade, voltando aí o futebol do estado de Sergipe. Logicamente, você acompanhando no sonzão da CBN e também as imagens através do portal A8 da TV Atalaia. Não tem para ninguém. Muito obrigado pelo carinho do rádio, ligado, você que nos ouve e também nos vê aqui no Campeonato Sergipano, no grande clássico. Sergipe 0, Confiança também tem 0. Aqui tem falta pro time proletário cobrar. Mais uma vez ali, o camisa número 2, o Marcelinho, é que vai fazer essa cobrança da falta, Manu. Isso mesmo, sempre tá na bola ali das faltas, né, das bolas paradas, o Marcelinho número 2 e o Everton Santos número 10. É, minha gente, ali mais uma vez, sempre os dois ali, dá uma conversada antes de fazer a cobrança da falta, um papo legal ali entre o Everton e o Marcelinho. Mais uma vez, o time do Confiança se apresenta com 5 jogadores na grande área do time do Sergipe. Mais uma vez, pode pintar um bom momento. Será que fica pro Everton ou então pro jogador Marcelinho? O Everton já fez a cobrança, levantamento de bola dentro da área, jogada ensaiada, chega a zaga do time rubro, tira de qualquer bandeira, insiste a equipe do Confiança, não há impedimento. Não, atenção, vai pintar, cruzamento de bola dentro da área, de cabeça, a bola passa sobre o gol do goleiro Marcão, se perdendo para a linha de fundo. CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Fibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora, 996600914, e compre o presente do seu pai. Central. No próximo sábado, a TV Atalaia vai mostrar ao vivo para todo o estado de Sergipe o jogo entre Confiança e Frei Paulistano. Um forte abraço para Souza, da Polícia Militar, Mazinho, de Aracaju, Grace Franco também está ligadinha aqui, Wendel Oliveira, Clemson Chibaba, Marquinhos da Carne do Conjunto João Alves, Matheus do Santa Cruz,
tá todo mundo ligado, quase 15 mil pessoas ao vivo na CBN Aracaju. Jeep tentava ali o lance, desperdiça ali, o time rouba, a bola se perde para a linha de fundo. É tiro de meta para o time do Confiança cobrar. Já estamos agora praticamente chegando aos 40 minutos jogados nesse primeiro tempo. Por enquanto, 0 a 0 no marcador, jogo truncado. E a gente não poderia esperar outra coisa, porque é clássico, retorno do campeonato e os dois times se respeitando muito, Eloy. Olha o lance. E aqui desceu o time do Sergipe, atenção, é perigo, vai marcar, bateu, espalma o goleiro Rafael, numa defesa sensacional. Primeiro uma bobeira da zaga do time do Confiança, quase o time do Sergipe faz o gol, uma defesa importante do goleiro Rafael, que dá uma bronca ali, né, no miolo de zaga do time do Confiança, Manuela. Que feiura, viu? Vinícius Simons entregou essa bola pro Pedrinho, que de frente pro gol, o Rafael Santos agarrou. Por pouco, o Colorado não abre o placar aqui na Arena Batistão. E Roosevelt, tem muita gente assistindo a gente. O Jorge e o Léo lá em Propriá, um torcedor do Confiança, o outro do Sergipe, tá bombando a transmissão, viu? É, e quando chegar, quando bater os 15 mil teleinternautas, a gente vai mandar alô, um abraço aí pra todo mundo. E chega a equipe do Confiança aqui pro setor direito do campo, já fez a fita ali, o Marcelinho foi derrubado, mandou direto, espalma o goleiro Marcão, numa defesa sensacional, o jogo fica eletrizante nesses minutos finais desse primeiro tempo. Aqui descia, foi derrubado o juiz em cima do lance, pintou cartão amarelo, Manuela. Mais um, viu, amarelou agora pro lateral Dudu, meia dúzia da equipe do Confiança. Pois é, duas chances, uma lá e outra cá, hein, Carlos Eloy? Pois é, Roosevelt, em 3 minutos, né, fizeram mais do que quase em todo o primeiro tempo. Você teve agora um vacilo do Simon, né, quase o jogador Felipe faz o gol do Sergipe numa defesaça de Rafael, e também o Confiança, né, descontou com um chutaço do camisa 10, quase, né, o Marcão fez mais uma grande defesa. Vou aproveitar aqui e mandar outro abraço ao amigo Machadinho, a seu filho Vinícius, sua filhinha Júlia. Obrigado pela audiência. E vocês. Aqui desce o time de Confiança através do Dudu, vai pintar cruzamento e bola dentro da área de meia bicicleta ali, pegou o jogador camisa em número 11 ali, o Danilo Pires, a bola se perde para a linha de fundo, é tiro de meta favorecendo para o time do Sergipe cobrar. Globo CBN, CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Central. Sábado, 4 da tarde, ao vivo na TV Atalaia e também aqui na CBN Aracaju, Confiança e Frei Paulistano. Mandando um abraço para Marcelo Soares do Bugio e o advogado Dr. Prado, ligadinho no YouTube da TV Atalaia. Pois é, estamos aí, viu? Comunicando, trazendo todas as emoções do clássico Sergipe Confiança, descendo o time vermelhinho em velocidade. Marco recebeu, mandou um direto, a bola explodiu ali no zagueiro da equipe do Confiança, se perdendo para a linha de fundo, é tiro de canto, Manuela. Isso mesmo, escanteio para o Sergipe cobrar lá do outro lado, e é uma chance aí do time colorado abrir o placar. Mandando um abraço para as garotas do Rádio Sergipano, Andréia Fontes, Belmar, Catiane Peixoto, um abraço para todas elas, viu, Roosevelt? Pois é, a galera aí ligada aí, curtindo e acompanhando essa transmissão aqui da CBN Aracaju e Portal A8. É tiro de canto favorecendo para o time do Sergipe. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogadores dentro da área. Cruzamento de bola foi feito, subiu de cabeça, tirou a zaga da equipe do Confiança. Se safa ali como pode, o time proletário tenta imprimir velocidade. A equipe do Confiança tenta colocar pressão no jogo. Aqui o jogador Brendo fez a virada de bola. O juiz disse que não houve nada, não saiu. Agora ele deu falta. Falta em cima do camisa número 11, água, é isso, Manuela? Isso mesmo, foi a falta do 11 em cima do 11. O Wilson Júnior do Sergipe fez a falta e levou o amarelo em cima do Iago. É falta pro Confiança cobrar e ele deu 1 minuto. Pois é, daqui a pouquinho a gente bate e batemos agora os 15 mil aí, teleinternauta, simultaneamente assistindo o clássico Rei do Futebol Sergipano. É o retorno, minha gente, depois de 4 meses de inatividade. Campeonato Sergipano retornando aí sem público aqui na Arena Batistão, mas tá todo mundo nos ouvindo e também nos vendo através do Portal A8, descendo o time do Sergipe. Deslocamento de bola foi feito, tira a zaga de qualquer maneira dessa equipe do Confiança, tenta imprimir
imprimir velocidade. Estamos agora, passamos os 44 minutos de bola rolando e nesse primeiro tempo, por enquanto 0-0, o time do Confiança tenta aqui avançar mais uma vez. Danilo Pires recebeu a falta, o juiz em cima do lance, marca a falta para o time do Confiança cobrar. Mais uma vez a gente agradece você que está de rádio ligado aqui na CBN. Pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Casa da Carne Mota. Disque entrega. Fone 3243-1331. Central. Hoje à tarde tivemos Frei Paulistano 2, Itabaiana 1. Ligado aqui Felipe do CSA do Marcos Freire, o radialista Renato Ribeiro, CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo. E aqui uma cobrança da falta do time do Confiança, subindo de cabeça, a bola passou à direita do arqueiro Marcão, se perdendo para a linha de fundo. É tiro de meta para o time do Sergipe cobrar, abraçando aí meu querido amigo Fabinho aí de Zequinha, na cidade de Itabaiana, também acompanhando essa transmissão aqui no portal A8 da TV Atalá e também na CBN Aracaju. Meu caro Carlos Eloy, estamos aí praticamente, né, com o tempo regulamentar já esgotado, no momento que trilha o apito, terminando o primeiro tempo de 0 para a equipe do Confiança, 0 também para o time do Clube Esportivo Sergipe. E a movimentação, hein, Manuela? Olha, Roosevelt, os times estão cada um, né, voltando para os seus vestiários, os reservas descendo, porque tem uma novidade, Roosevelt. Ninguém fica no campo, os reservas estão aqui, do lado da gente, a crônica está no meio, os reservas dos times, cada um do seu lado, e agora está todo mundo voltando para o vestiário para ter aquela conversinha, né, para quem sabe abrir o placar aqui na Arena Batistão. Muito bem, a gente lembra que a gente segue aqui o protocolo, né? Os repórteres não podem ficar, né, no gramado, né? Existe todo um protocolo de segurança. Aliás, durante toda a semana, né, os profissionais de imprensa foram testados aí, né, com a Covid-19. Todos os profissionais que estão envolvidos aqui, seja da imprensa, da logística, né, dessa partida, todos foram testados, ou seja, é o protocolo de segurança. É dessa forma que o Campeonato Sergipano reinicia nessa segunda-feira com rodada dupla e, logicamente, que a gente seguindo aí todo o protocolo de segurança. Suas impressões desse primeiro tempo de 0 Confiança, 0 também para o time do Sergipe. Carlos Eloy. Pois é, Russo, vamos, né, falar sobre o protocolo de segurança. Deixa eu parabenizar a equipe da TV Atalaia, a equipe da CBN Aracaju, né? A toda a equipe está junto com a gente aqui, né? O Kesley, o Beto, o Cláudio, né? O Douglas lá no estúdio, né? Deixa eu ver, o motorista aqui, o Cláudio também. Então, toda a equipe, agradeço a vocês, né? Todo mundo com máscara, todo mundo trabalhando. Parabéns, Russo, você pela transmissão. Embora foi um jogo muito truncado no primeiro tempo, até os, é engraçado, viu? Até os 38, 40 minutos, você tinha um jogo, né, que a bola ficava muito ali no meio de campo. Nos 5 minutos finais, né, o Simon parece que estava achando que o jogo estava sem graça e aí deu um presente ao jogador do Sergipe, o camisa 9, o Pedro Felipe, e quase faz um gol, onde o Marcão fez uma grande defesa. Em seguida, o Confiança teve dois lances, né, um chutaço do jogador Everton e aí em sequência deu um abafo em cima do time do Sergipe. Então você tem um primeiro tempo onde faltou ritmo dos times, né, o Confiança já pelo time que não vem jogando, embora são jogadores de qualidade, e o Sergipe não faltou vontade. Então você tem um clássico, então o clássico não tem favorito, e o primeiro tempo, né, 0-0, né, ninguém mereceu vencer, que a gente possa ter no segundo tempo, que os times consigam manter esse preparo físico, porque é natural, né, até porque, Rusvo, nós temos 5 substituições. Deixa eu só aproveitar aqui e mandar um alô especial ao meu amigo, Dr. Edson Leal e seus filhos, né, o Fábio e o Vinícius Porto. Um abraço a vocês, a David Azevedo. Agradeço a todos os mais de 15 mil internautas aqui no YouTube da TV Atalaia. Muito bem, Carlos Eloy, analisando esse primeiro tempo, final de primeira etapa aqui na Arena Batistão, de 0 para a equipe do Sergipe, 0 também para o time do Confiança, nessa segunda rodada da fase final do Campeonato Sergipano, que foi aberta hoje à tarde, às 3h30, derrota do time do Itabaiana, vitória do Frei Paulistano. Com essa vitória, o Frei Paulistano momentaneamente aí assumindo a primeira colocação do Campeonato Sergipano. Mandando um abraço para o meu querido amigo Robson, ele está em glória, Nossa Senhora da Glória, na base do SAMU, acompanhando essa partida. Grande Robson, ele que é de Itabaiana, mas trabalha no SAMU em glória e nos vendo através do portal A8 da TV Atalaia. Eu vou até a central com Fábio Teles, trazendo aí
todas as informações. Daqui a pouquinho a gente volta ao vivo aqui, interagindo com a galera, né? A galera que participou realmente com força durante esse primeiro tempo. Foram mais de 15 mil teleinternautas, a gente bateu aí o recorde. E, aliás, vamos fazer aqui outro desafio, né? A TV, o portal TV Atalaia tem 297 mil inscritos, né? Vamos bater os 300 mil inscritos aí nessa partida, nesse clássico entre Sergipe e a equipe do Confiança Central. Chegando aqui, trazendo as informações, mandando um abraço aí para Carol em Amparo do São Francisco, também acompanhando essa transmissão aqui do canal 90.5 da CBN. Pode ligar, porque aqui tem jogo. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presentei seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para sua casa. Bairro Aruana, Casa da Carne Mota. Disque Entrega. Fone 3243-1331. E Vibonati, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai. Central da Bola. Apresentação Fábio Teles. Alô você, alô Brasil, muito obrigado pelo carinho da audiência, você em todo o estado de Sergipe, aqui na Grande Aracaju, em todo o Brasil e até pelo mundo afora. Tem gente ligada aqui no YouTube da TV Atalaia e também na CBN Aracaju 90.5 FM. Estamos na segunda rodada do Campeonato Sergipano de Futebol 2020, 4 meses e 16 dias depois, durante essa pandemia aí de paralisação. A primeira rodada aconteceu no dia 11 de março e a segunda está acontecendo hoje. Já tivemos à tarde também na Arena Batistão, Frei Paulistano 2, Itabaiana 1. O Frei Paulistano agora é o líder do quadrangular com 4 pontos. Com esse empate, o Confiança está indo... Aliás, o Confiança também está indo a 4 pontos, o Sergipe está indo a 2 e o Itabaiana, com 2 derrotas, fica sem nenhum ponto na tabela. Lembrando que a terceira rodada estava marcada para quinta-feira, mas o jogo do Confiança com o Frei Paulistano ficou agora a definir. Mas quinta-feira teremos o grande clássico Sergipe e Itabaiana, 8h15 da noite, também na Arena Batistão. Esse é o panorama do Campeonato Sergipano que retorna hoje, após 4 meses e 16 dias. Lembrando que na primeira rodada, lá no dia 11 de março, tivemos Sergipe 1, Frei Paulistano 1, Itabaiana 0, Confiança 1. Esse jogo aconteceu lá no estádio Etelvino Mendonça, em Itabaiana, e agora o campeonato todo volta por conta da pandemia, todos os jogos acontecendo aqui na Arena Batistão, sem a presença do torcedor, com todo o protocolo de segurança, todos os profissionais envolvidos foram testados. A Federação Sergipana de Futebol, em parceria com a Universidade Federal de Sergipe, conseguiu aí fazer os testes. A Crônica Esportiva foi testada toda no sábado, arbitragem, os funcionários, até os policiais escalados para a segurança da partida também foram testados aí nessa parceria da Federação Sergipana de Futebol. Lembrando que batemos 15 mil torcedores ao vivo, teleinternautas, como chama aí o Roosevelt Santana, ligados aqui no YouTube da TV Atalaia e também, é claro, na CBN Aracaju. É gente de Porto Alegre, é gente de Curitiba, de São Paulo, da Bahia, de todo o Nordeste. E a gente aqui mandando um alô, é claro, não tem como falar de todo mundo aqui. Sou de Porto de Galinhas, sou de Fortaleza. A turma do Paraná Clube está acompanhando o jogo do Confiança e dizendo que já está analisando o time do Dragão, porque o Confiança, ele vai enfrentar o Paraná Clube na primeira rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Jogo que vai acontecer no dia 7 de agosto, 0x0 na Arena Batistão. Daqui a pouquinho voltamos com todas as
emoções do segundo tempo. E a gente aproveita agora para mandar um alô aí para toda a galera que está aqui ligadinha na CBN Aracaju. O Enágio da Taisoca está ligado, a galera do Alô Socorro, Cristina do Posto Boa Viagem, Fia do Povoado Porto Grande, Davi Pressão aqui no Bugio, ligado, Marcelo Soares, lá também do Bugio, professor de Educação Física, árbitro de futebol, Luiz, o garotinho lá do Albano Franco, também está ligado, e Yuri Aguiar e a Carol estão aqui ligados, e o Giovanni Vascaíno, sofredor lá em Socorro, tá ligado, Robério Gomes, professor de Educação Física, Felipe, que tem o CSA de futsal, Moisa, ele é árbitro, ele é Rei Momo, e ele tá pedindo um abraço aqui para Gilberto Orelha, que é torcedor doente do Confiança lá no Conjunto Jardim. Tem o Elvis de Aparatuba, o repórter Carlos Alexandre, lá de Porto da Folha, também tá ligado. O Joemil, técnico do Flamengo dos Quarentões, também ligado. O Neto, que é goleiro. O Hilder, o Renato Ribeiro. O Vitor, que é professor de boxe. A Eclair Nascimento, nossa grande jornalista, tá pedindo um alô para a professora Ilza e os filhos Aurélio e Álvaro, aqui no 18 do Forte, também ligados aqui na CBN Aracaju. Um abraço especial para Patrick, jogador do Internacional de Porto Alegre, que está lá acompanhando a partida. Ele que é sergipano, ele que é socorrense, Patrick, toda a família Neres, o Patrick está lá. Olha o Patrick aí, ó. Esse é o Jailson, torcedor do Sergipe, que também está ligado, sofrendo com o jipão dele. Ele diz que ama o Sergipe, e também tem o Patrick lá em Porto Alegre. Manda um alô para Johnson, Luiz Fernando e Totônio em Itabi, na terra do jegue, também assistindo aqui a CBN Aracaju, ouvindo e assistindo no YouTube. Augustinho do Táxi, o Augustinho Carrara. Tem também o Júnior e a Nayara Pereira, lá em Socorro, ligado. Doutor Prado, grande advogado, torcedor do Dragão. Valnei, Cardozinho, Franciel de Zé de Laurinda e toda a galera. Franciel tá perguntando, cadê J. Júnior? Eu esqueci do J. Júnior hoje, que beleza. Olha o Jailson aí, esse é torcedor do Sergipe, mandou uma selfie aqui, torcendo pro Jipão, dizendo que o Sergipe vai ganhar esse jogo hoje. Quem também torce pelo Sergipe é o Jorge Bruno. Olha só, já estão apostos aí no YouTube, o Roosevelt Santana e também o Carlos Eloy. Jorge Bruno, torcedor do Sergipe, Dandinho e a galera do Real Jardim, Souza da PN, Rei Davi, alô Rei Davi, manda um abraço pra galera do Baden Powell, eu joguei no Baden Powell, eu, Bebeto, só jogou craque lá. Que beleza, então vamos voltar à Arena Batistão com o Roosevelt Santana e com o Carlos Eloy, com a belíssima máscara aí da CDS. Tragam a minha, viu? Fique ligado, porque vem aí os comentários e a emoção do segundo tempo. Futebol Globo CBN. Pode ligar que aqui tem jogo. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presenteie seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para a sua casa. Bairro Aruana, Casa da Carne Mota. Disque Entrega. Fone 3243-1331. E Vibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai. Muito bem, a gente volta aqui direto da Arena Batistão, logicamente aí seguindo todo o protocolo de segurança. Fábio Teres, a gente já comentava durante toda a nossa transmissão que nesses dias que antecediam esse reinício de campeonato sergipano, a gente passou por todo o protocolo de segurança, a imprensa, né, acabou fazendo o teste para a Covid-19, né, todas as pessoas envolvidas nessa partida. Você vê que o estádio, né, está vazio, um momento realmente diferente,
né, no futebol mundial, né, uma vez que dentro do protocolo de segurança, né, impede a presença dos torcedores ao estádio de futebol. Estamos aí, né, inovando, né, diante desse momento que nós vivemos, que o mundo passa diante dessa pandemia do coronavírus. Carlos Eloy, expectativa muito grande para esse reinício de campeonato, né, Sergipe Confiança. O que você viu dessa partida? Jogo realmente que ficou eletrizante nos momentos finais, mas de qualquer forma prometendo muita emoção para esse segundo tempo. Bom, saudar os amigos, né? Agora a gente está aparecendo no YouTube da TV Atalaia. Agradecer a todos pela grande audiência. Mais de 15 mil pessoas seguindo a TV Atalaia aqui no YouTube e a CBN, né, massacrando a audiência. Sobre o jogo, Roosevelt e amigos, pois tem dois momentos. Até os 38, 40, você tem um jogo muito truncado, um jogo com muita briga no meio de campo, mas com pouca qualidade. Qualidade essa que é respondida pela falta de ritmo dos dois times. O Confiança pelo time B e o Sergipe pelo time que voltou na semana retrasada, proibido de treinar. Então você tem os times com pouco ritmo e muita vontade. Aí o Simon, jogador do Confiança, camisa 4, deu um presente ao jogador Pedro Felipe. Pedro Felipe quase faz o gol. E aí, para responder, o Confiança foi lá e deu uma pressão, uma bafa em dois, três lances. Mas esse segundo tempo tem tudo para ser melhor do que o primeiro. E lembrando, cada time pode substituir 5 jogadores nessa nova regra. Então, depende também não só do time que começou, mas também do banco de reservas. Então, a gente vai sentir muito isso do Sergipe e também do Confiança. Muito bem, a gente lembra que esse reinício, né, de campeonato sergipano, nessa segunda rodada, dessa fase final, tivemos hoje à tarde a vitória do Frei Paulistano. Aliás, o Itabaiana está virando freguês do time de Frei Paulistano. O Frei Paulistano com essa vitória, assumindo momentaneamente, né, hoje na classificação, o Confiança estaria empatado, né, na liderança contra o Frei Paulistano, com esse empate dentro da equipe do Clube Esportivo Sergipe. E o Itabaiana, com essa derrota sofrida hoje pela manhã, tem a sua situação realmente muito complicada no restante do campeonato, Carlos Eloy. Pois é, Rússio, se terminar o jogo 0-0, ficará o Frei Paulistano com 4 pontos, o Confiança continua com 4 pontos, o Sergipe com 2 e o Confiança com 0. Então, Itabaiana com 0. Então você tem mais 4 rodadas e tudo pode acontecer nesses 4 jogos. Até por esses ingredientes. O Confiança que joga hoje, joga na quarta-feira um jogo importante com transmissão aqui da CBN Aracaju pela semifinal da Copa Nordeste, Confiança e Bahia. Então você tem uma série de temperos no Campeonato Sergipano que possa, né, hoje não ter nenhum favorito. Confiança, tem um grande elenco. O Sergipe está voltando. O Itabaiana tentando se arrumar e o Frei Paulistano com o time já estruturado do sergipano. Então ainda continua em aberto o Campeonato Sergipano. Muito bem, você já vê as imagens aí dos dois times retornando aqui para o gramado, o time do Sergipe, time também da equipe do Confiança, daqui a pouquinho bola rolando. Enquanto isso, a gente mostra um pouquinho a nossa companheira Manuela Miranda, que traz informações se alguém aí mexeu, alterou para essa segunda etapa de Sergipe e Confiança, Manu. É isso mesmo, Roosevelt, todos os dois times voltaram igual para essa segunda etapa, viu? Por enquanto, nada de mudança aqui na Arena Batistão. Mandando um abraço para o Marcos Vinícius, torcedor do Estanciano, Felipe Xavier, torcedor do Sergipe, Yuri de Salgado, torcedor do Confiança, e para o grupo Boleiros do Ribeirinha, lá em Propriá, viu, Roosevelt? Pois é, todo mundo ligado aqui, participando dessa transmissão, no momento que trilha o apito, bola rolando. Segundo tempo começando aqui na Arena Batistão de Sergipe e Confiança, que você acompanha aqui na CBN Aracaju. Pode ligar que aqui tem jogo, Breno toca na bola, já devolveu para o zagueirão, camisa número 3, o Dedé, em profundidade, já faz o levantamento de bola, sobrou para o jogador Paulo Fernando, vence o time do Sergipe aqui no contra-golpe, chega a zaga da equipe Confiança, tira de qualquer maneira. Vamos esperar, portanto, um jogo eletrizante nesse segundo tempo de Sergipe e Confiança. Meu caro Carlos Eloy, uma coisa que a gente esqueceu de comentar é com relação à condição física, né, dos jogadores. Sergipe retornando agora, equipe de Confiança, que não é a mesma equipe que está disputando aí a Copa do Nordeste. Só expectativa para esse segundo tempo no que diz respeito à condição física aí dos atletas, Eloy. Ô, Russo, é compreensível, né, que a parte física perca, né, ambos os times, até pelo retorno, essa parada de mais de 4 meses, mas aí onde falta a parte física, vai ter muita vontade. Ninguém quer perder, você tem tanto, ambos os times
tem a chance de substituir até 5 jogadores. Então depende também, não só dos 11 campos, mas também o banco de reserva. Muito bem, e aqui sai para outro time do Sergipe, tocando na sua parte defensiva do campo. A bola já foi virada lá, recebeu a bola aqui, trabalha com a perna direita, levantamento em profundidade, a bola passou por todo mundo, chega aqui nas mãos do goleiro Rafael, da equipe do Confiança. Já estamos agora chegando ao primeiro minuto desse segundo tempo, de 0 para o time do Confiança, 0 também para a equipe do Clube Esportivo Sergipe. O time proletário tentou avançar por ali, né? Houve ali a falta de ataque, o juiz em cima do lance, marcando a falta, favorecendo para o time do Vermelhinho cobrar. Já cobrou, recebeu o Brendo trabalha aqui, tentando a presença do camisa, número 10, jogador Iltinho, bate e rebate por ali, você vê que a marcação é forte da equipe do Confiança, pedir falta, camisa 10 do time proletário, deu vantagem do lance, tenta imprimir velocidade, já recebeu, avança o time rubro, atenção, entrou na área, perigo, caiu, o juiz disse que não houve nada, tira a zaga de qualquer maneira, é agora o time do Sergipe que tenta imprimir ali velocidade, colocando pressão, o juiz deu um lance ali irregular, não é isso, Manuela? Isso mesmo, marcou uma falta ali do Paulo Fernando, é falta para o Confiança cobrar. Pois é, falta favorecendo para o time do Confiança. Já estamos agora com 1 minuto e 40 segundos de bola rolando neste segundo tempo. Por enquanto, ninguém é de ninguém. 0 para o time do Confiança, 0 também para a equipe do Clube Esportivo Sergipe CBN. Pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Comunicando pra valer, abraçando você que é teleinternauta ligado aqui no YouTube da TV Atalaia. O time proletário sai pra outra, recebendo aqui o jogador do time do Confiança, o Mikael, já fez o domínio do lance, a bola se perde pra a linha lateral, arremesso lateral, favorecendo pro time do Sergipe cobrar. Você vê que tem pressa. Camisa número 4 do time rubro, Ítalo, já fez a virada de bola aqui, tentando a presença do Brendo, tocou de cabeça, aparece mais uma vez do time e do Confiança, retomada de bola, só que já houve ali a falta em cima do camisa 10, o Iltinho, o juiz em cima do lance, marcando a falta ali para o time do Sergipe cobrar. Iltinho ali está sentindo ali, estirado no gramado, Manu. Está sim, viu? Está no chão ali o Iltinho, e a falta foi do número 5, Madison, que já tem cartão amarelo, viu, Roosevelt? Pois é, a falta favorecendo para o time do Clube Esportivo Sergipe cobrar. São 3 minutos de bola rolando, por enquanto ninguém é de ninguém. 0-0, quarta-feira tem Copa do Nordeste, vale vaga na grande final, tem Confiança e o time do Bahia, que você acompanha as emoções aqui também na CBN. Saía para outro time do Sergipe, pedia falta, o juiz não deu, tenta imprimir velocidade, jogador daqui para o Confiança, foi derrubado o juiz em cima do lance, marcando a falta para o time proletário cobrar. Jogo inicia como nesse segundo tempo, né, da mesma forma do primeiro. Como jogo truncado, primeiro. Realmente muito pegado, Eloy. Isso, como começou o primeiro tempo, né, muito truncado, muita briga de ambos os times, é clássico. Então você tem Confiança tentando chegar um pouquinho à frente, até pela parte física, que já que vem treinando antes. Alô, Marcelinho, torcedor do time rubro e a galera do Baba do Quintal acompanhando essa transmissão. O time do Sergipe não quer brincadeira, tira de qualquer bandeira, isolando a bola, mandando a bola aqui para a linha lateral, arremesso lateral para o time do Confiança cobrar. Vamos ver se o jogo melhora, se o jogo fica eletrizante nesse segundo tempo. É clássico, minha gente, Sergipe e Confiança, que você acompanha aqui na CBN. Já fez a cobrança no arremesso lateral, tira a zaga da equipe do Sergipe, tenta aqui colocar pressão no jogo, o time do Confiança, virada de bola errada. Aqui a bola se perde para a linha lateral, favorecendo para o time e do Sergipe. São 4 minutos de bola rolando e nesse segundo tempo o Sergipe sai para outra através do Breno. Breno já tocou para o Iltinho, Iltinho virar de perna canhota lá para o camisa número 3, jogador Dedé, que rapidamente já estica a pelota para o jogador Paulo Fernando. Ele faz o passe errado, houve toque de mão, o juiz disse que não houve nada, só jogando o time rubro, ali houve falta, ele preferiu dar vantagem, vai tocando através do Kleber insiste aqui. Mais uma vez aparece o Brendo para receber com a perna canhota, vai trabalhando, camisa 8 do time do Sergipe, são 3 jogadores na marcação, marcando pressão. Aqui o jogador Paulo Fernando tem o domínio do lance, já tocou dentro da área, vem que vem no mano a mano e recebeu, atenção, é perigo, mandou um direto, a bola explodiu ali, se perdendo para a linha de fundo. É tiro de canto? Não, ele disse que a bola tocou por último do jogador da equipe do Sergipe, é isso, Manu? Marcou tiro de meta pro Confiança cobrar, viu? Perdeu aí mais uma chance de abrir o placar, o time colorado.
Carlos Eloy, jogo realmente 0-0 por enquanto. O time do Sergipe tenta avançar, Eloy. Pois é, o Sergipe é com mais vontade do que com o técnico. O Sergipe demonstra muita vontade desses jogadores. Está de parabéns o time. Paulo Foiani conseguiu fazer em pouco tempo até um time interessante. Agora é ter paciência, ter calma, porque o Confiança é um grande adversário e está num momento emocionalmente melhor do que o Sergipe. Pois é, início aí, reinício, aliás, do Campeonato Sergipano, apenas a segunda rodada, teremos mais quatro rodadas que vai definir o campeão da temporada 2020 do Campeonato Sergipano. Aqui recebeu o Everton, já esticou Danilo Pires, insiste aqui no mano a mano, dessa equipe de Confiança de forma perigosa, dentro da área, cruzamento foi feito, falhou a zaga do time rubro, desperdiça o time do Confiança, aparece mais uma vez, vai pintar cruzamento, Danilo Pires, chega a zaga, tira de qualquer maneira, é pressão, é sufoco, minha gente, do time proletário, o jogo é lá e cá, tomara que esse jogo melhore nesse segundo tempo, o time do Confiança tem pressa, Danilo Pires já recebeu, já tocou pro Dudu, Dudu passa para receber, Danilo Pires vem com a pelota, preferiu tocar pro Everton de pé na canhota, já fez a virada lá, apresentou esquerda do campo, com tranquilidade, mata a bola o Wilson, tenta imprimir velocidade, bota a bola para correr, cruzou a linha divisória, vem em velocidade o time do Sergipe, virada de bola pro jogador do Yutinho, ele corre atrás da pelota, a bola não vai sair, vem o camisa 10 do time do Sergipe, se passar é perigo, dentro da área, vai pra lá, vai pra cá, cruzamento de bola foi feito, chega a zaga do time e do Confiança, tira de qualquer maneira, era o time do Sergipe que avançava mais uma vez, a bola chega aqui nos pés do jogador do time do Confiança, o Iago devolvendo pro zagueirão, o Simo, Simo toca mais uma vez pro camisa 11 do time proletário, que tenta também imprimir velocidade, Everton já recebeu, já cruzou a linha divisória, trabalha com a perna canhota, são dois jogadores em cima dele, o Iago fica desesperado porque ele queria a bola, o Everton não tocou, e o time do Confiança avança mais uma vez, jogador Marcelinho, ele trabalha com a perna direita, passa aqui para receber o jogador Danilo Pires, corre atrás da pelota, vai pintar cruzamento, ele bola dentro da área, chega a zaga do time rubro, mandando a bola aqui para a linha lateral, CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Casa da Carne Mota. Diz que entrega. Fone 3243-1331. Estamos aí comunicando para valer. São mais de 15 mil teleinternauta aí ligado aí assistindo simultaneamente através do YouTube, do Portal A8, da TV e Atalaia. Quarta-feira tem Copa do Nordeste, vale vaga na grande decisão, tem Confiança e Bahia, que você também acompanha aqui no Sonzão da 90.5 da CBN. Aracaju sai para outro time rubro. Tocou ali o jogador camisa número 10, o Yutinho. Ele tentava a presença do mais. O passe saiu errado, retoma a bola o time do Confiança. Eloy, estamos agora nos aproximando dos 9 minutos desse segundo tempo. E o jogo, Eloy? O jogo continua, Rússio, como começou o primeiro. Muita vontade e pouca técnica. Então você tem o Sergipe e o Confiança demonstrando uma vontade impressionante. E falta mais o ritmo, como a gente vem falando. Agora, tem alguns jogadores, Rússio e amigos, que tá devendo, tipo o Iago, camisa 11 do Confiança, um jogador que a gente espera muito, não só hoje, né, como nas partidas anteriores, tem um grande currículo e pouco tem produzido para o Confiança, teve chance de jogar hoje, começar jogando, e pouco apareceu no jogo. E aqui o time do Confiança mais uma vez tenta imprimir velocidade lá pelo setor esquerdo do campo, já passou, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito nas mãos do goleiro Marcão, praticando a defesa, goleirando o time e do Sergipe, dá ali na fogueira, recebeu o jogador Yutinho, Yutinho tem o domínio do lance ali na marcação, camisa 5, o jogador Madison da equipe do Confiança voltou um pouco atrás aqui, aparece Breno para receber, já vai fazer a virada lá pelo setor esquerdo do campo do time do Sergipe, vem o time rubro, bota a bola para correr, o passe saiu errado, a bola se perde para a linha lateral. Aqui CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presenteie seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Central. Quarta-feira tem semifinal da Copa do Nordeste, Confiança e Bahia. Mandando um abraço para Cris, a esposa do Patrick, quase que não sai, lá em Porto Alegre. Tem também torcedor ligado em Ananindeua, no Pará, São Paulo
no Ceará. Roosevelt, tem gente ligada até em Londres, na Inglaterra. Que beleza! Pois é, a saudade aí da massa sergipana fora do estado. Você que é torcedor do Sergipe, do Confiança, a saudade bateu. São quase 4 meses de inatividade e agora retornando o Campeonato Sergipano e você matando a saudade aqui no som da CBN e no portal A8 da TV Atalaia. O Sergipe desperdiça mais o lance, vem em velocidade, retoma a bola. O time proletário, virada de bola lá, o jogador já recebeu. Aparece aqui Danilo Pires, passou também o jogador Mikael, se passar é perigo, vai pra lá, vai pra cá, marcação em cima dele, demora pra fazer o cruzamento, agora sim, cruzou errado, retoma a bola, o time vermelhinho tenta imprimir velocidade, a equipe do Clube Esportivo Sergipe não tem pra quem tocar, você vê que o time do Sergipe tá todo recuado no seu campo defensivo, o juiz deu a falta ali, Manuela. Marcou sim, marcou uma falta do Sergipe, já cobrada pelo Wilson Júnior. É, estamos agora passando dos 11 minutos nesse primeiro tempo, ninguém é de ninguém, zero Sergipe, zero Confiança. A gente lembra mais uma vez que na abertura dessa segunda rodada da fase final do Campeonato Sergipano, hoje à tarde, vitória do Frei Paulistano 2-1 diante do time do Itabaiana. Com esse resultado, aqui, o Frei Paulistano foi para 4 pontos aí, chegando aí a liderança do campeonato, né, empatado nesse momento com o time do Confiança. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai trazer o Fábio Telle direto da Central, né, qual o critério de desempate aí, né? Confiança com esse empate aí chega também a 4 pontos e no critério de desempate a gente vai informar daqui a pouco, né? Quem estaria na liderança com esses resultados aí de momento. Enquanto isso, o time do Confiança toca a bola mais uma vez no seu campo defensivo, aparece aqui para receber o jogador Madison, quase entrega o ouro, a bola chega aqui dos pés do goleiro Rafael, você vê que o Sergipe marca a pressão, Eloy. É, o Sergipe tem... Embora, Roosevelt, marca a pressão, mas está bem compacto. Se você ver aí no YouTube, é ataque, meio de campo ao lance, Roosevelt. E aqui desce o time do Confiança de forma perigosa, que o Everton já fez a fita, atenção, vai mandar um direto, preferiu ajeitar por aqui, atenção, vai nascer o gol, bateu prensado, voltou, atenção, bateu, espalma o goleiro Marcão fazendo a defesa, sensacional, goleiro do time rubro, um lance desperdiçado pelo jogador da equipe do Confiança, uma defesa sensacional do Marcão, mas o Confiança insiste, aqui aparece, vai pintar cruzamento, ele bola dentro da área, tira a zaga do time e vermelhinho é pressão da equipe proletária, ajeita a bola por aqui, recebeu dentro da área, mandou um direto mais uma vez, prensada ali, ele pedia toque de mão do jogador da equipe do Sergipe e é pressão mais uma vez da equipe do Confiança, sai jogando errado o time do Sergipe, aqui cruzamento de bola dentro da área, chega ali de qualquer maneira, tira a pressão, é do time proletário dentro da área, são 3 jogadores, o juiz diz que não houve nada por ali, enquanto isso descia aqui pro Sergipe, vem em velocidade, o jogo fica eletrizante aqui através do jogador Yutinho de calcanhar, se atrapalhou todo, deu uma engrossada, recebeu o jogador Pedro Felipe dentro da área, se passar é perigo, ajeita a pelota, vai pra lá, vai pra cá, vacilou, se recompõe ali a zaga do time do Confiança, o jogo fica quente, o jogo fica eletrizante, você acompanhando aqui na CBN, Aracaju já recebeu por aqui o camisa 5, ameaçou chutar o Everton, preferiu tocar pro Breno já fez a virada aqui pro jogador Maicon, o Maicon do time vermelhinho vai começar tudo de novo, recebeu aqui no mano a mano, trabalha com a perna direita, tenta imprimir velocidade, o time do Sergipe através do jogador Pedro Felipe tocou, apareceu para receber, retoma a bola aqui pro Confiança, agora é o time proletário que vem em velocidade, através do Everton, tocou pro jogador Danilo Pires, recebeu a falta, o juiz em cima do lance, uma falta para cartão amarelo, e aí, hein, Manuela Miranda? Falta em cima do Iago, número 11 da equipe do Confiança, e a falta, Roosevelt, foi do número 3, o Dedé, então amarelou pro Dedé, número 3 da equipe do Sergipe, e olha, Roosevelt, a nossa audiência impropriar tá assim, bombando, viu? Um abraço para Jamile e Michel, que estão ligadinho na transmissão. E o jogo fica eletrizante no momento que são mais de 15 mil aí, teleinternautas simultaneamente nos vendo através do YouTube e ouvindo o sonzão da CBN. Aracaju tem falta pro time e dou Confiança a cobrar ali, ajeita a barreira, o time rubro, são 2 jogadores da barreira, pode mandar um direto, pode pintar a jogada ensaiada, já tem as 2 primeiras alterações. Carlos Eloy me dizia aqui em off que o time do Sergipe cansou, já tem as 2 primeiras alterações.
no time rubro. Enquanto isso, se prepara aqui para fazer a cobrança da falta. Autorizou o juiz, o Everton não toma muita distância. Atenção, correu, mandou um direto nas mãos do goleiro Marcão, que pratica a defesa com tranquilidade, bem colocado o goleirão do time rubro, Manu. Cobrou direto pro gol o Marcelinho, número 2 da equipe do Confiança, mas o Marcão estava ligado e segurou essa bola. E olha, Roosevelt, 3 substituições na equipe do Sergipe, viu? Pois é, já dá para confirmar aí quem entra e quem vai entrar. Daqui a pouquinho a gente informa quem sai, Manuela. Então, vai entrar o número 15, o Dinda, o número 17, o Daniel, e o número 20, o Rafa. Esses são os 3 jogadores que vão entrar na equipe do Sergipe. Confirmando, 15, o Dinda, é isso? Isso, 15, Dinda, 17, Daniel, e 20, o Rafa. Rafa. Portanto, aí daqui a pouquinho a gente informa quem vai sair. A gente informou primeiro aí quem vai entrar, né? O Dinda, 15, o Daniel, camisa 17, e o Rafael, número 20, né? O primeiro a sair é o 9, Pedro Felipe, é isso, Manu? Primeiro sai o número 10, o Iutinho. E depois o 9, o Pedrinho, que é o Pedro Felipe. E saiu mais um que eu vou confirmar, porque não deu tempo aqui, viu, Roosevelt? Mas eu já confirmo. Foi o Pedro Felipe. Pedro Felipe, 9. Pedro Felipe e o Tinho. Ela já viu, amor. Foram 3 jogadores. Então foi. Saiu o 10, o Tinho. O 9, o Pedro Felipe. E o 7, o Kleber. É, você me dizia agora há pouco que o Sergipe deu uma pregada aí nesse Sergipe, segundo tempo, né? O Sergipe, aparentemente, Roosevelt, cansou, né? Cansou, e é normal cansar. O Sergipe, que voltou último do que o Confiança. Mas a camisa pesa muito. E a gente falou que o ataque do Sergipe aqui em off tinha cansado. E por coincidência o Paulo Foiano trocou seus 3 homens de frente: o Yutinho, camisa 10, o Kleber, número 7, e o Pedro Felipe, número 9. Deixa eu aproveitar, Russo, só mandar um alô aqui especial aos grupos de WhatsApp: Cartola Zignal, Coração Azulino, ao professor Mário Jorge, seu filho Marcelo Cruz e sua netinha Laurinha. Obrigado a todos. E o Christian Gordo, do São Carlos, torcedor do Sergipe, está parabenizando você, Russo, pela transmissão. CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento: Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para a sua casa. Bairro Aruana. Central. Hoje à tarde tivemos a abertura da segunda rodada, Frei Paulistano 2, Itabaiana 1. Mandar um abraço para Edmário em Manaus, Everton em Rondônia, Ademar em Galvão, Santa Catarina, e os parabéns para Arilson, assistindo o jogo no bairro Suíça, aqui em Aracaju. Pois é, e tem gente também da cidade de Telha, de Neópolis, o estado inteiro acompanhando essa transmissão, acompanhando o clássico Sergipe Confiança, por enquanto 0-0. E o Everton toca na bola, bota a bola para correr, recebeu camisa e número 20, jogador Rafael. A bola se perde ali para a linha lateral, arremesso lateral para o time e do Sergipe cobrar, que fez as suas 3 primeiras alterações. Por enquanto, nada de alteração no time proletário, não é isso, Manuela? Isso mesmo, Roosevelt, mas o time reserva já está aquecendo ali, viu? A qualquer hora pode aparecer uma novidade no time do Confiança. E aqui o time do Confiança sai para outra, através do jogador Mikael, cruzou a linha divisória, passou aqui para o jogador Danilo Pires, já recebeu atenção na entrada da área, se passar é perigo, ajeitou a pelota, mandou um direto, a bola passa sobre o gol do goleiro Marcão, se perdendo para a linha de fundo. Era o Iago que pegava ali de perna canhota, a bola passou realmente ali perto da trave do goleiro Marcão, levou perigo esse lance, Manuela. Foi o Iago, sim, deu uma carreirinha e bateu ali colocado, querendo, né, entrar essa bola, mas não foi dessa vez, não. Por aqui na Arena Batistão, 0 Confiança, 0 Sergipe, mandando um abraço pro Zé, o José Ramos, torcedor do Sergipe, que tá ligadinho. Alô, Vanderlei da Ribeira, em Itabaiana, também acompanhando essa transmissão aqui da CBN. Pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Fibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai.
Estamos aí, lado a lado com quase 16 mil teleinternautas assistindo as imagens através do YouTube, do Portal A8, da TV Atalá e acompanhando o Sonzão 90.5 da CBN Aracaju. Quarta-feira tem mais, tem Copa do Nordeste, tem Confiança jogando contra a equipe do Bahia, vale vaga, minha gente, na fase final da Copa do Nordeste nessa temporada de 2020. E aqui o time rubro sai para outra mais uma vez, tenta aqui fazer a inversão do lance, a bola por último ali, toca no jogador da equipe Confiança, se perde para a linha lateral, arremesso lateral para o time e do Sergipe cobrar. São 20 minutos e bola rolando nessa segunda etapa. Por enquanto, ninguém é de ninguém, zero Confiança, zero também para o time e do Sergipe. Ali houve ali um toque de cabeça, por último tocando ali no jogador da equipe rubra, se perdendo para a linha de fundo. É tiro de meta para o time do Confiança cobrar. O jogo deu aí uma movimentação em 2-3 minutos e agora voltou a dar uma caída, hein, Carlos Eloy? É normal, Russo, é normal, mas assim, o Confiança tem, aparentemente, você vê que o Confiança está com mais perna, nessa parte, a questão física está um pouquinho acima do que o Sergipe, e o Sergipe está com muita vontade. Então você tem, não é à toa que trocou os três homens de frente e colocou três novos, né, um para segurar mais e dois homens para ter mais um sprint aí na frente. Então você tem Confiança e Sergipe, é o jogo que pode acontecer tudo hoje. E aqui o time do Confiança sai para outra. Aqui, através do jogador Marcelinho, na cobrança do arremesso lateral. Encostou por aqui, mandou um direto. O tiro saiu prensado ali, né? Tocou por último o jogador. Camisa número 6 do Maico, da equipe do Sergipe. Luiz deu ali tiro de canto, favorecendo para a equipe do Confiança, Manuela. Isso mesmo, bateu direto pro gol ali o Mikael. Mas essa bola encostou em alguém ali do Sergipe. É escanteio pro Confiança cobrar. E olha, Rus, você perdeu aqui a cena. O auxiliar número 1 tomou uma queda, viu? Acho que o vento derrubou ele. Pois é, só não teve vaia, né? Porque não tem torcida. Naturalmente, se tivesse torcedor aqui, certamente a vaia seria histórica, sonora. E aqui o Everton se prepara para fazer a cobrança do tiro de canto, cobrou, tira a zaga aqui pro Sergipe, afasta como pode, tenta colocar pressão o time e do Confiança. Mais uma vez se safa ali o jogador do time do Sergipe. A bola retomada para a equipe do Confiança, que devolve para o goleiro Rafael. Você vê que devolveu aqui na fogueira, vai lá colocar pressão. Rafael não quer brincadeira, dá um chutão, chega a zaga do time rubro, tira de qualquer maneira. A bola sobra aqui nos pés do camisa e o número 5, Everton já fez a virada de bola, tocando aqui para o jogador Rafael do time do Sergipe, de perna direita, esticada de bola, abriu para receber, cruzamento de bola foi feito, tira a zaga de qualquer maneira. O time do Confiança tenta sair jogando por ali, a equipe do Sergipe insiste ali no mano a mano, tenta fazer a recuperação do lance, mas é o time proletário que vem no contragolpe. Atenção, é perigo, se passar é perigo, recebeu dentro da área, não há impedimento não, vai nascer com atenção, mandou um direto, entrou! Gol! É do Confiança, Mikael, camisa número 9. É o nome da fera, ataque veloz em velocidade do time do Confiança. Bola rolada para Mikael, de pé na canhota, mandando a bola para o fundo do gol. Abrindo o marcador aqui na Arena Batistão. 1 para a equipe do Confiança, 0 para o time do Sergipe. Um golaço do Mikael, hein, Manuela? Que golaço para abrir o placar aqui na Arena Batistão, viu, Roosevelt? O Renan Gorner lançou lá na esquerda para o Everton Santos, que mandou pro Mikael para ele botar dentro do gol e abrir o placar por aqui. Agora na Arena Batistão, 1 pro Confiança, 0 pro Sergipe. É o time do Dragão, sai na frente Mikael no lance realmente sensacional do time do Confiança, triangulação, jogadaça do Everton. Esse gol realmente muda o panorama da partida, Eloy? Muda, Rússio, muda sim, né? Parabenizar o Confiança pelo contra-ataque. Agora não pode, é natural, não pode num jogo desse você ter dois jogadores do Sergipe contra três de Confiança. Então, o entrosamento Everton, né, o Iago e o Mikael na frente com o Marcão, né, 1-0 Confiança, merecido. Pois é, mas vamos lá, o Sergipe tem força, o time rubro tem garra, vamos lá, o time do Sergipe vai em busca do empate. Nesse exato momento são mais de 16 mil teleinternauta ligado aqui no Portal A8 da TV Atalaia, aqui no Sonzão da 90.5 CBN Aracaju. Pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo
CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Central. Quarta-feira tem a semifinal. Alô, torcida do Dragão, é Copa do Nordeste, Confiança e Bahia. Um grande abraço para seu Walter lá no povoado Porto Grande, Ronaldo com os filhos Robert e Ronald no Marcos Freire, Murilo no Eduardo Gomes, Neto do Quarentão e Walter fotógrafo no Marcos Freire. É isso aí, Fábio, abraçando toda a galera ligada aqui no canal da sua CBN Aracaju. Teve alteração mais uma do time rubro, é isso, Manu? Teve sim, entrou o número 19, o Abner, para a saída do número 11, o Wilson Júnior. Saiu o 11, o Wilson Júnior, e entrou o 19, o Abner. E olha, Roosevelt, o Antônio Aragão tá ligadinho, cronista esportivo, e a Mora Barbosa também na nossa transmissão. É, o Antônio Aragão é gente boa, gente viu? Boa. Ligado aí no som da CBN Aracaju. É falta favorecida para o time do Confiança cobrada. Diga lá, Ilan. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço a doutor Odilon Machado, ao presidente da OAB, Inácio Kraus, né? A minha mãe, Ana Eloy, já mandou aqui a foto, tudo. Obrigado vocês pela audiência. Ao amigo João Antônio, da Barra dos Coqueiros, o senhor Cláudio, do Bairro América. Obrigado a todos aí pela audiência aqui na CBN Aracaju. Pois é, com essa vitória parcial, o time do Confiança vai assumindo aí a liderança do campeonato, 2 jogos, 2 vitórias. Nesse retorno, né, do Campeonato Sergipano, foram mais de 120 dias de inatividade e a galera retornando aí, né, com gás, principalmente a torcida proletária e também a torcida do Clube Esportivo Sergipe, nos dando audiência. São quase 17 mil pessoas simultaneamente nos vendo através do portal A8 da TV. Ah, tá lá, e o time do Sergipe sai para outra. O time rubro tenta imprimir velocidade lá para o setor direito do campo, foi derrubado. O juiz disse que não houve nada, está jogando o time do Confiança na sua parte defensiva do campo, tira lá de qualquer maneira. A bola foi alçada aqui para o setor direito do campo, se perde para a linha lateral. Já tem alteração no time do Confiança, aliás, 2 alterações no time proletário, e a Manu vai trazer as informações. E aí, quem entra, quem sai, Manu? Isso mesmo, vai entrar o Rafael Vila, número 14, para a saída do número 10, Everton Santos, e também vai entrar o Amaral, 16, para a saída do Madison. Então sai Madison, número 5, e Everton Santos, número 10, e entra 14, Rafael Vila, e Amaral, número 16. Tá aí então a repórter Manuela Miranda trazendo as 2 primeiras alterações do time do Confiança. O que é que muda aí com essas mudanças do time proletário? Veja bem, Rússio, não muda nada. Até porque ele tirou os 2 homens que protege a sua defesa para colocar dois homens descansados. O Amaral, né, é o cão de guarda aí do time do Confiança. Tá entrando, né, novamente no lugar do Matos. E o Rafael Vila trocando com mais gás no lugar do Everton Santos, que fez uma boa partida. Muito bem, um abraço aí para toda a turma acompanhando aqui a CBN Aracaju, e o time do Confiança sai para outra, mas agora quem avança é o time do Sergipe. O Sergipe erra mais uma vez um passe, tira o Confiança, tenta imprimir velocidade, você vê que a bola bateu ali nas costas do jogador Michael, sobrando para o goleiro, marcando o time do Sergipe, que tem pressa, aparece aqui para receber o jogador Everton, já fez a virada de bola lá pelo setor direito do campo, tem o domínio do lance, camisa número 17, o jogador Daniel, aparece lá, se desloca para receber, não tem ninguém para passar, agora sim, recebeu o jogador Paulo Fernandes, começa tudo de novo através do Breno. O Breno já recebeu camisa número 8, eu lembro de um golaço do Breno aí no campeonato do ano passado, que deu a classificação para o time do Sergipe. Rodada de bola aqui dentro da área, deu uma isolada ali o jogador do time do Sergipe, quase ali enganando o goleiro Rafael. Lance realmente confuso esse, hein, Manu? Bem confuso, viu, Rudolfo? Mas o Rafael tava ligadinho, pegou essa bola e já tá cobrando o tiro de meta. CBN Aracaju, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Casa da Carne Mota. Diz que entrega. Fone 3243-1331. Central. Sábado tá todo mundo convidado. Confiança e Frei Paulistano ao vivo na telinha da TV Atalaia e também aqui na CBN Aracaju. Um abraço para o radialista Alex Carvalho, para seu Carlos, torcedor do Sergipe, sofrendo no Marcos Freire 3 ao lado de Átila. Antelmo do Iazes, de alô Antelmo, Cristina do Boa Viagem e Xande do Marcos Freire 2. CBN Aracaju, Futebol Globo no rádio.
aqui comunicando para valer, abraçando toda a galera. E aqui vem em velocidade o time do Confiança. A bola foi entregue aqui para o setor direito do campo. Já recebeu o jogador Enando, o time do Confiança, no mano a mano. Se passar é perigo, a bola voltou com ele. Vai pintar cruzamento de bola dentro da área. Cruzamento foi feito, tirou a zaga do Sergipe. Vem aqui no contragolpe, jogador Danilo Pires já fez a virada, cruzamento foi feito. Atenção, vai nascer o gol, bateu, a bola passa sobre o gol do goleiro Marcão, se perdendo para a linha de fundo. Mais um lance interessante do time proletário. Por pouco não marca o segundo gol, Confiança está mais perto do segundo gol do que o Sergipe do gol de empate, Manu. Por pouco, Danilo Pires não aumentou esse placar, viu? E lá na Aruana, os torcedores azulinos Luiz Alberto e seu pai Ricardo estão ligadinho na CBN. Pois é, são 17 mil agora, tela internauta e o time, o rubro sai para outra lá para o setor direito do campo, recebeu no mano a mano, tem a opção aqui para o setor direito do campo, a bola foi passada para o jogador Daniel, esticada forte, a bola se perde para a linha de fundo, se perdendo, é tiro de meta para a equipe do Confiança cobrar. A gente lembra que no próximo sábado tem o retorno da TV Atalaia na transmissão do Campeonato Sergipano, às 16h tem Confiança e Frei Paulistano, você também acompanhando na telinha da TV Atalaia, na terceira rodada aí, na quarta rodada aliás, da fase final desse campeonato sergipano, você também acompanhando na tela da TV Atalaia. Tem mais gente aí nos acompanhando aí, Russo, manda um alô pra Inacinho, que é o filho do presidente da OAB, Inácio Kraus, né, toda a equipe aqui, o amigo Carlinhos, Carlos Augusto, filho do radialista Carlos Ferreira, obrigado vocês pela audiência. Wanderlei da Ribeira, né, Ana Eloy, obrigado pra senhora pela audiência, todos os amigos, né, dos grupos aqui do WhatsApp. Obrigado vocês aí, porque sem vocês, né, seria impossível nós estarmos aqui. Obrigado mesmo. Eloy. Oi, Manu. O narrador Elmo Siqueira tá lá na Atalaia 9, mandou um abraço pro Rusga. Grande Elmo, um abraço, Elmo. Obrigado pela audiência. É, a gente abraça todos os companheiros, né? Eu tenho certeza que os companheiros cronistas, radialistas, né? Com a saudade danada, né, de narrar futebol, de voltar a trabalhar. Foram 4 meses aí de inatividade, né? E a nossa companheirada da imprensa, com certeza, com aquela vontade de voltar a trabalhar. Um abraço para todos acompanhando essa transmissão aqui da CBN Aracaju. E o time do Sergipe volta mais uma vez aqui, o camisa número 19, no mano a mano. Vai para lá, vai para cá, esticada de bola. A bola se perde ali, chega nas mãos do goleiro Rafael, praticando a defesa. CBN Aracaju, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Cassel Celulares. No Dia dos Pais, presentei seu papai com a Soundbar da Cassel. E melhore a experiência de assistir filmes com qualidade de som que ele merece. Central. Quarta-feira tem semifinal da Copa do Nordeste, Bahia e Confiança. Um abraço para Alano, Eduardo Gomes e Thiago Santos, jogador que já jogou no Sergipe e no Confiança e está lá no Maranhão. Alô, Alain Nassacel, Otávio do Guajará e Gilvan do Bahia, lá de Salgado. Futebol Globo CBN, tá todo mundo ligado. Pois é, e a gente prometeu, quando a gente batesse aí 15 mil de pessoas de tela internada assistindo simultaneamente, a gente ia falar no nome da galera. Veja aí, Eloy, fala aí, Fábio Teles também e a galera interagindo conosco aqui nessa vitória parcial da equipe do Confiança por 1-0, mas o time do Sergipe busca aí o gol do empate, né? Quer força, quer garra, ali foi derrubado o juiz em cima do lance, marcando a falta pro time do Sergipe cobrar. Só confirmando, esse camisa 19 do time do Sergipe é o Adner, é isso, Manu? Abner, com B. Pronto, então aqui é falta pro time do Sergipe cobrar. Você vê que a bola vai sobrar pro camisa número 8 ali, o Brenner, ele vai deixar, né, vai se aproximando o Paulo Fernando ali para fazer a cobrança da falta, favorecendo pro time do Sergipe. Na verdade, é o camisa número 5, Everton, vai chuveirar dentro da área, de perna direita, levantamento de bola foi feito, subiu de cabeça! Gol! É do Sergipe, Dinda! Dinda, camisa número 15, levantamento de bola dentro da área. Dinda subia mais do que todo mundo e de cabeça mandando a bola pro
fundo do gol. Empatado o clássico aqui na Arena Batistão. Jogadores do time rubro todos indo abraçar o Dinho da camisa número 15. É ele o nome da fera que mandou a bola pro fundo do gol. Agora tá tudo empatado aqui na Arena Batistão. O Confiança tem um, o Sergipe também tem um. O detalhe do gol é seu, Manu. Foi o Dedé que lançou essa bola lá na área pro cabeludo Dinda só cabecear e botar pra dentro. Agora na Arena Batistão, Roosevelt, tudo igual. Um pro Confiança, um pro Sergipe. Zé, o Dinda ali subiu mais do que todo mundo de cabeça, fazendo o gol do time do Sergipe. Jogo fica eletrizante, jogo é empatado. E nesse exato momento são três alterações na equipe do Confiança. Já dá para informar quem entra, quem sai, Manu? Isso mesmo, Roosevelt. Vai entrar o Ari Moura, número 18, o Ítalo, número 19, e o número 20, o Alisson. E saiu o Renan Gorner, número 7, o Danilo Pires, número 8, e o Iago, número 11. Repetindo, entrou Ari Moura, 18, Ítalo, 19, e 20, Alisson. E saiu o Iago, 11, o Danilo Pires, 8, e o Renan Gorner, 7. O que muda aí com essas alterações e esse gol do time do Vermelhinho, Eloy? Ô, Roosevelt, sabe por que o futebol é um esporte apaixonante e nem sempre o melhor vence em campo? Confiança estava melhor do que o Sergipe, perdeu um gol debaixo do gol com o Danilo Pires e veio agora um lance de superação, Dinda, de cabeça, empatou 1-1. Esse finalzinho será eletrizante. Pois é, será muito eletrizante aqui, tiro de canto, favorecendo para a equipe do Confiança, vai chuveirar dentro da área, levantamento de bola foi feito, subiu de cabeça, a bola vai voltar aqui, desce o jogador Ítalo do time Proletário, levantamento de bola foi feito, subiu de cabeça, chega ali, né, acompanha apenas a bola saindo, o goleiro Marcão, a bola se perde para a linha de fundo, é tiro de meta para o time do Confiança cobrar. Globo CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Supermercado Itabaiana, Hortifruti, Panificação, Açougue e Lanchonete. Aqui você encontra tudo para a sua casa. Bairro Aruana Central. Sábado, 16h, tá todo mundo convidado. Confiança e Frei Paulistano ao vivo aqui na CBN e também na TV Atalaia para todo o estado de Sergipe. E a galera da Polícia Militar tá sempre ligada aqui. Alô, é Leon Marto lá em Lagarto. Capitão Silveira da CPTRAN, Erivan Pessoa, nosso grande repórter, Eurico do Futsal, está assistindo nossa transmissão lá em Recife, e David Brandão, também ligado aqui na CBN Aracaju. É, mandando um abraço aí pro Guilherme aí nos Estados Unidos, também acompanhando essa transmissão através aí da rede mundial de computadores do portal aqui do YouTube da TV Atalaia. O Marcelinho tá dizendo aí que o Leon tá em Valinhos, em São Paulo, também nos acompanhando. E aqui desce o time do Confiança de forma perigosa, tentou infiltrar dentro da área, chega a zaga do time do Sergipe e tira de qualquer maneira. O jogo fica bom, fica eletrizante. 38 minutos jogados e nesse segundo tempo sai para outro time do Confiança, se passar é perigo, dentro da área, vai pra lá, vai pra cá, atenção, fez o passe, chega a zaga da equipe do Sergipe e tira de qualquer maneira, tenta imprimir velocidade. Estamos agora nos aproximando dos 39 minutos jogados desse segundo tempo, é o reinício do campeonato sergipano, depois de 4 meses de bola sem rolar aqui no estado de Sergipe. A gente tem um clássico eletrizante, por enquanto um pro Sergipe, um também pra equipe do Confiança. Aqui o Maicon na cobrança, no arremesso lateral, e já cobrou, já recebeu ali o jogador do time Proletário, são 3 jogadores em cima dele, voltou pro Michael tocou pro Breno trabalha com a perna canhota, já fez a virada sensacional lá pro setor direito do campo, vai cruzar a linha divisória, gramado, jogador Paulo Fernando, já tocou pro Dinda autor do gol, devolveu pro lateral direito do time do Sergipe, esse já encontrou o Everton já fez a virada de bola, recebeu o Michael, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito, falhou, atenção, vai nascer o gol, bateu! Gol! Um golaço do Sergipe! O AD camisa número 19 é o nome da fera, mandando a bola pro fundo
do gol. Um golaço do time rubro virando o placar aqui na Arena Batistão. A jogada sensacional do Máquio, que cruzou. O Abner, ele pegou a bola de perna direita, mandando a bola pro fundo do gol. Vira, vira aqui na Arena Batistão. Agora o Sergipe tem dois, o Confiança só tem um. O detalhe desse golaço é seu, mano. O Maicon cruzou essa bola e deixaram o Abner sozinho de frente pro gol do Rafael Santos. Ele botou pra dentro. Vira, vira aqui na Arena Batistão. Agora aqui em Aracaju, dois pro Sergipe, um pro Confiança. É, meu irmão, aqui é Globo CBN. Você pode ligar que aqui tem jogo descendo aqui pro Confiança. Levantamento de bola foi feito, o jogo fica quente, o jogo fica eletrizante nesses minutos finais. Já passamos agora dos 40 minutos, 40 minutos e bola rolando nesse segundo tempo. Desce aqui pro Confiança através do Hidro. Virada de bola foi feita, subiu ali. O jogador pediu penalidade máxima. O juiz disse que foi no peito e se safa mais uma vez a equipe do Sergipe. Globo CBN, pode ligar porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Fibonacci, com promoções de 20% de desconto para o Dia dos Pais. Ligue agora 996600914 e compre o presente do seu pai. Central. Quarta-feira, semifinal da Copa do Nordeste, Bahia e Confiança. Um grande abraço para Davi da Matonense e toda a turma do Arsenal aqui de Aracaju. E olha só os irmãos, Osmário Brito, torcedor do Confiança, e Adagio Mário, torcedor do Sergipe, que estava triste e agora ficou alegre. Futebol Globo CBN. Meu caro Eloy, que virada foi essa do time rubro, Eloy? Ô, Russo, que jogo esse segundo tempo. Um jogo que teve de tudo. Você teve o Confiança fazendo gol. O Confiança parecia que a qualquer momento, né, chegaria o segundo, terceiro, quarto. E o Sergipe, com muita vontade, foi lá no lance de cabeça com Dinda e agora com Abner, fez seu 2-1. Um resultado que nem os torcedores do Confiança, aqueles que estão acompanhando aqui pela TV, imaginava. Então o Sergipe está de parabéns, muita vontade. E é clássico, a camisa pesa muito, Roosevelt. Pois é, um golaço do Abner. Camisa 19 aqui, o time do Confiança saía para outra. Houve ali o carrinho, a bola se perde ali para a linha de fundo. É tiro de meta para o time do Sergipe cobrar. Como é que fica a tabela agora, meu caro Fábio Teles, direto da Central? Essa vitória aí do Sergipe tem novo líder do campeonato. É isso, Fábio? Roosevelt Santana, tem sim. Pois é, daqui a pouquinho o Fábio Teles trazendo aí a classificação de momento dessa reta final do Campeonato Sergipano. O Sergipe tinha um ponto com essa vitória parcial, vai para 4 e aí fica aí, né, empatado com o time do Frei Paulistano na liderança do campeonato. Já Fábio Teles vai trazer todo o panorama do Campeonato Sergipano, reiniciando hoje depois de 4 meses de inatividade, já com um clássico jogo eletrizante que você acompanha aqui na CBN e também no Portal A8 da TV Atalaia. Já estamos aí batendo aí 18 mil teleinternauta de forma simultânea, acompanhando esses minutos finais do jogo entre Sergipe e Confiança. Levantamento de bola foi feito dentro da área, tirou a zaga, é pressão do time proletário, bate e rebate, tocou de cabeça, atenção, é perigo, de cabeça chega, a zaga afasta de qualquer maneira, a bola chega nos pés do Ítalo, vai pintar cruzamento de bola, cruzamento foi feito, tira a zaga do Sergipe, atenção, mandou um direto! Gol! Confiança, Rafael Vila, camisa número 14. Eu dizia, pressão dentro da área, um bate rebate, a bola sobrou pro Rafael Vila, que de perna direita mandando a bola pro fundo do gol. Tá tudo igual aqui na Arena Batistão. De novo, Rafael Vila é o nome da fera. Ele sabe que é disso que a galera gosta. Mandou bem o camisa 14 do time proletário. Agora tem 2 Confiança, 2 também Sergipe. Que jogo é esse, hein, Manuela? Eletrizante, viu, Roosevelt? Depois do bate-rebate ali na área entre os jogadores do Sergipe e do Confiança, sobrou pro Vila, que botou para dentro e empatou o jogo, para alegria do Matheus Rodrigues lá no Marcos Freire. Agora na Arena Batistão,
2 Confiança, 2 Sergipe. Nos aproximando dos 45 minutos e bola rolando nesse segundo tempo. É falta favorecendo para o time do Sergipe cobrar a camisa 5, Everton. Que jogo é esse, minha gente? 2 para o time rubro, 2 também para a equipe proletária. 2-2 aí no clássico aqui na Arena Batistão. Mas ainda tem jogo, o jogo tá quente, o jogo tá eletrizante. Levantamento de bola foi feito nas mãos do goleiro Rafael. Tem pressa o time do Confiança através do Ítalo. Recebe aqui com a perna canhota, bota a bola para correr, cruzou a linha divisória do gramado, insiste o time do Confiança, o Itra é habilidoso, ele vai para lá, vai para cá, tenta fazer a fita, recebeu ali a falta, a bola se perde para a linha lateral. Diga lá, Manu. O árbitro deu mais 4, viu? Vamos até os 49. Vamos até os 49, né? Temos ainda mais 4 minutos. Dá tempo aí pra galera bater os 19 mil aqui no YouTube. 4 minutos ainda de jogo, de bola rolando aqui na Arena Batistão. Estamos aí praticamente com 19 mil pessoas nos assistindo simultaneamente. É um recorde de transmissão no YouTube do futebol aqui do estado de Sergipe. É isso aí, galera. Muito obrigado a você acompanhando o Teleinternauta no portal A8 da TV Atalá e também no Sonzão da CBN. A Aracaju aqui é arremesso. Esse lateral favorecendo para o time do Sergipe cobrar lá pelo setor e direito do campo. O jogador Paulo Fernandes já fez a cobrança, tira a zaga da equipe do Confiança. Será que ainda temos gol? Tem virada nessa partida. O Sergipe vem pro ataque. Levantamento de bola foi feito aqui nas mãos do goleiro Rafael, praticando a defesa. E aí, meu caro Carlos Eloy, jogo realmente ficou bom nesse segundo tempo, Eloy. Roosevelt, que jogo. Segundo tempo, primeiro tempo, olha o lance. O primeiro tempo foi um jogo truncado, um jogo até ruim de assistir. Agora o segundo teve de tudo. Teve virada, teve um gol agora no sufoco do Confiança. Grande jogo, né? Sergipe Confiança, jogo que vai ficar na história. E lembrando que hoje nós estamos batendo o recorde de audiência de um jogo no futebol sergipano. Sergipe Confiança aqui no YouTube da TV Atalaia. Tem quase 20 mil pessoas assistindo. Entre elas, mandar um abraço a Vó Cavalho, Marinho Tibi e sua esposa Isis, Dr. Saulo Eloy, obrigado a todos aí vocês pela grande audiência. Pois é, e aqui descendo aqui para o Sergipe, levantamento de bola dentro da área, chega nas mãos do goleiro Rafael. Pois é, o recorde, né, de uma transmissão, de uma live aí, o recorde de uma partida de futebol aqui do estado de Sergipe. Hoje, com certeza, a gente bate esse recorde e agradece você. Teleinternauta ligado aqui no clássico Sergipe Confiança, descendo o time do Confiança de cabeça nas mãos do goleiro Marcão, que pratica defesa aos 47 minutos. Globo CBN, pode ligar, porque aqui tem jogo. Futebol Globo CBN. Oferecimento Auto Center Check-in, um novo conceito em Aracaju. Fone 3211-1197. Central. Sábado, 16h, todo mundo convidado ao vivo na TV Atalaia, Confiança e Frei Paulistano. E quarta-feira tem Bahia e Confiança, Copa do Nordeste. Um grande abraço para Roque da Mangabeira, Diego Juliel, grande goleiro aqui em Aracaju, Jorge Bruno dizendo, respeita o meu jipão, Adriano do Real Sergipe, toda a galera também da Rubro Chope. E um grande abraço para o nosso diretor de jornalismo do Sistema Atalaia de Comunicação, Eduardo do Vale, aquele abraço. Pois é, grande Eduardo do Vale também acompanhando essa transmissão aqui da TV Atalaia com o sonzão da CBN Aracaju. Alô, Fábio Henrique, Manuel Oliveira também nos acompanhando. Iremos até os 50 minutos aqui, desce o time do Sergipe através do Rapa, já fez a fita na entrada da área, atenção, é perigo. Everton vem com a bola, trabalha com a perna direita, são dois jogadores em cima dele aqui, o time do Sergipe insiste através do Rafa, vai fazer a virada de bola lá para o setor direito do campo, tira a zaga do Confiança. De qualquer maneira é pressão, minha gente, o jogo é quente, o jogo é eletrizante, é corrido nesses minutos finais. Já estamos agora nos aproximando dos 49 minutos jogados nesse segundo tempo. 2-2 no clássico, no retorno do Campeonato Sergipano, segunda rodada, no momento que trilha o apito final de jogo. Ninguém é de ninguém aqui na Arena Batistão. 2 para o time do Sergipe, 2 também para a equipe do Confiança. E a movimentação no final do jogo, Manu Miranda. Um grande jogo, né, Roosevelt Santana? 2-2 acaba por aqui na Arena Batistão, mas com certeza próxima quinta-feira teremos muito mais jogos. E queria dizer que eu não posso descer, né, porque a pandemia não nos permite essa comunicação com os jogadores. Mas até a próxima, Roosevelt Santana e Carlos Eloy.
Pois é, final de jogo aqui na Arena Batistão, né? Os dois times saem satisfeitos, né? Porque você vê ali jogadores do Sergipe se abraçando, do Confiança também. Um empate merecido, hein, Eloy? Roosevelt, que jogo. Segundo tempo, a gente no primeiro tempo conseguiu interagir com quase 20 mil pessoas assistindo aqui a TV Atalaia. Agradeço a todos pela audiência. Quem a gente não conseguiu mandar um alô, sinta-se, né, abraçados, e a gente, nós somos gratos, né? Sem a audiência de vocês não seria possível esse massacre hoje. Obrigado, né, para estar no ar hoje. Nós temos uma equipe que as pessoas não veem, né? Tá vendo só Roosevelt Santana e Carlos Eloy e Manu Oliveira. Mas tem aqui no estúdio o nosso amigo Douglas. Obrigado, Douglas, pela atenção. O nosso motorista Cláudio, né? O nosso câmera, né? Craque Tcheco. O José Cláudio está com a gente aqui. O nosso amigo Beto, né? Então, toda a equipe aqui da CBN Aracaju, todos capitaneados pelo nosso diretor Rinaldo Soares. Fábio Teles, nosso diretor do esporte. Então, agradecer a todos, né, pela atenção, pela oportunidade. E que a gente possa, né, Roosevelt, na próxima quarta-feira. A gente possa, na próxima quarta-feira, levar as emoções aqui do jogo Confiança e Bahia. O Confiança sai hoje desse clássico, né, com o dever, vamos imaginar, de quase cumprido, mas o Sergipe foi o grande merecedor. O Sergipe que teve pouco tempo, o Sergipe que teve a oportunidade de não treinar, e no jogo de hoje, através da superação da vontade, conseguiu terminar esse jogo com 2-2. Então, parabéns à torcida do Sergipe. Tenho orgulho desse time, que foi muito bonito. Olha, hoje um dia histórico, né, para a transmissão esportiva aqui em Sergipe. Pela primeira vez a gente consegue reunir mais de 20 mil teleinternautas numa transmissão esportiva. Parabéns toda a equipe, um dia realmente histórico, né, para a radiofonia, né, aqui de Sergipe, CBN Aracaju, Portal A8, trazendo aí de volta o Campeonato Sergipano depois de 4 meses de inatividade, justamente no clássico, a gente levando a emoção e, logicamente, contando com a participação de todo o nosso ouvinte da CBN, teleinternauta do Portal A8. Então, realmente, foi uma noite histórica do futebol sergipano. A gente agradece aí a toda a equipe, né, que estiveram conosco aqui, né, câmaras, pessoal da retaguarda também, a Manu, lá na central, né. Então, foi um momento realmente histórico e a gente agradece. Grande clássico, Sergipe Confiança, que você teve a oportunidade de acompanhar aqui na CBN Aracaju e no Portal A8. Reforçar o convite, quarta-feira, Confiança e Bahia pela Copa Nordeste aqui na CBN Aracaju. E sábado tem a volta da TV Atalaia transmitindo futebol na partida entre Confiança e Frei Paulistano. Valeu, pessoal, um forte abraço. Valeu, tá, pessoal, chegando. Um abraço a todos, Fábio, obrigado pela audiência. E o Central da Bola, valeu, pessoal. Central da Bola. Apresentação, Fábio Teles. Que beleza, que maravilha, um grande abraço aí, parabéns pela belíssima transmissão direto do estádio Lorival Batista, o Batistão, Roosevelt Santana, comandando aí o jogo com a narração, os comentários de Carlos Eloy, reportagem dela, a musa do rádio, Manuela com 2 L's, Miranda, que beleza, Confiança 2, Sergipe 2, um grande clássico para marcar realmente aí a volta do Sergipão 2020 após 4 meses e 15 dias sem futebol aqui no nosso campeonato estadual. Lembrando que essa foi a segunda rodada do Sergipão, do quadrangular decisivo. Tivemos à tarde Frei Paulistano 2, Itabaiana 1, e agora o grande clássico Confiança e Sergipe 2-2. Na classificação, o Confiança tem 4 pontos, é o primeiro colocado. O Frei Paulistano também tem 4 pontos, mas nos critérios de desempate, o Confiança passa à frente aí do time de Frei Paulo, que é o atual campeão do estado. O Sergipe, 2 empates, tem 2 pontos. E o Itabaiana, 2 derrotas, está na lanterna do quadrangular decisivo. Alô, Wilson Mendonça, o galego do futsal, que pegou essa bronca aí, a bomba chiando. Ele agora é o presidente interino da Associação Olímpica de Itabaiana. Realmente foi um grande jogo, um jogo de vitórias, um jogo de viradas, realmente, de viradas, não de vitórias. E aí o Sergipe mostrou que tem força, sim,
para brigar pelo título. O Frei Paulistano vem forte, venceu o Itabaiana na Arena Batistão. E na próxima rodada nós teremos marcado para quinta-feira o grande clássico Sergipe e Itabaiana. Para o Tricolor vai ser tudo ou nada. É a terceira rodada, a metade aí desse quadrangular. E o Sergipe, em busca ainda do título estadual, vai em busca da vitória. A partida entre Frei Paulistano e Confiança, válida pela terceira rodada, está com data a definir. Quarta-feira teremos aqui na CBN Aracaju, pela Copa do Nordeste, semifinal, Bahia e Confiança. E agora a gente vai aqui finalizar os trabalhos, a